Bom dia a todos. Vamos dar início a mais uma reunião da Sala de Crise de São Francisco. Inicialmente, vamos verificar as conexões das pessoas que estão acessando essa sala remotamente. Começando por Semadem. Bom dia a todos, bom dia Joaquim. Estamos hoje com Karine Leal, Elisângela Proedel, da Hidrologia, e Marcelo Cerucci, da Meteorologia. Obrigado. Obrigado, Marcelo. ONS Rio. Bom dia, hoje estamos aqui Nestor e Paulo Gerson. A equipe aqui da Hidrologia ainda está vindo para a reunião, eles tiveram ajuste aí nos slides de última hora. Ok. ONS Recife. ONS Brasília. Bom dia a todos. Aqui é Reginaldo. Ok, obrigado, Reginaldo. CEMIG. Obrigado, Júlio. Bom dia, aqui é o Henrique da CEMIG, junto com a Jana. Jana também vai participar aqui agora. Ok. Chefe. Bom dia, Joaquim. Estamos aqui, Antônio, Daniela, Albino, Beuze e Sérgio. O restante do pessoal está chegando em segundos. Sergipe. Bom dia, Joaquim. Bom dia a todos. Ailton Rocha, Sedubes. Estou acompanhando aqui Napoleão da Treso Carlos. e Carlos do Ibama. Inema, Bahia. Bom dia. Ok. APAC. Ana Montenegro aqui, o Eric também está chegando daqui a pouco, eu vou ficar dividindo com ele um pouco, porque eu tenho algumas coisas aqui que eu tenho que dar encaminhamento hoje. Ok, só lembra de desligar o microfone quando não estiver falando, ok? Ok. Segundo Distrito Naval. Bom dia, Joaquim. Bom dia, senhores. Comandante Eduardo. Projeto Jaíba, segunda etapa. Bom dia a todos. Priscila, Projeto Jaíba, etapa 2. Nilo Coelho. Bom dia, Mauri e doutor Humberto. Tem o Projeto Tourão. Bom dia a todos. Volta aqui do Projeto Tourão, Juazeiro. Agência Peixe Vivo. Bom dia, Joaquim. Bom dia a todos. Aqui, Thiago e Flávia. Comitê, Marcel. Bom dia, Joaquim. Estou aqui em Penedo. Daqui a pouco o presidente Anivaldo também vai estar na sala, falando de Maceió. Ok. Codevasf da sede. Bom dia, Joaquim. Bom Ok, dia. Tadeu. Ok, bom dia. Obrigado. Tem a quarta superintendência da Codevasf também. Bom, professor Ivanildo. Bom dia, Joaquim. Bom dia a todos. Câmara Técnica de Está ouvindo, Aquicultura. Joaquim? Você está Sim, ouvindo, Joaquim? Ouvimos bem, tá? Ok, muito obrigada. Câmara Técnica de Aquicultura de Minas. Bom, vou fazer agora o contrário. Quem eu deixei de chamar? Eu não consegui identificar. Heitor, representando o IGAN. Ah, eu não tinha visto você, Heitor. Tá, obrigado, Heitor. Quem mais? Todo mundo. Então vamos apresentar as pessoas que estão nessa sala. Codevasf. Bom dia, Flávio Codevasf. Bom
Bom dia a todos. Carlos Alberto, Ministério da Infraestrutura. Bom dia, Alexandre, Ministério da Infraestrutura. Bom dia, Vitor, Minas de Energia. Bom dia, Matheus, da ANEEL. Joaquim Gondim, Ana. Antônio Augusto, Ana. Diego, Ana. Vinícius Roman, Ana. Bom dia, Fernanda Abreu, da ANA. Bom dia, Edmilson, Ana. Bom dia a todos e a todas, Israel Oliveira, SAM, Casa Civil. Bom dia, Daniel Paes, advogado da União, Procuradoria-Geral da União. Bom, vamos dar início, então, com a apresentação, como sempre fazemos, do SEMADEM. SEMADEM, vamos botar em tela a apresentação. Muito obrigado, Joaquim. Podemos ir na próxima figura, a primeira, que é a chuva da última semana, né? Nós tivemos uma semana boa de chuva aí praticamente em toda a bacia, tanto no trecho alto de Três Marias, quanto no trecho médio, especialmente de Sobradinho. Até nós enviamos semana passada o material, de alguma forma, para avisar dessa situação favorável, né? Então, com isso, a situação melhorou um pouco agora no mês de março, estava longe de atingir a climatologia, mas com essa semana melhor de chuva, dá para ver no mapa da direita, né? Acima da média, tanto em Minas quanto na Bahia. Então, na próxima figura, nós temos o acumulado do mês de março, chegando a 113 milímetros, né? Arredondando o número, contra a média que é 140. Então, realmente, agora se aproximou, ainda temos alguns dias ainda pela frente. Então, vamos ver que a chuva vai diminuir, mas mesmo assim vamos ficar perto de atingir a média histórica. Bom, na próxima figura nós temos a situação meteorológica de hoje, né? Tem duas elipses. A primeira é uma área de instabilidade, resquício de uma frente fria que passou alguns dias atrás. De alguma forma é uma certa inércia da situação que provocou a chuva que comentamos anteriormente. Vejam que na Bahia, especialmente, ainda temos alguma nebulosidade, parte norte de Minas, ou seja, está mais no trecho de Sobradinho. Só uma curiosidade, eu coloquei uma seta azul aí, uma bola vermelha, e aquele ciclone Iva, que tanto se falou nos últimos dias, que está na costa brasileira, é quase que um furacão. É o estágio inferior a furacão e uma depressão tropical, e ela vai se afastar do continente agora, a partir da manhã. Bom, e temos outra elipse na parte de baixo, que na verdade é outro ciclone, só que esse extratropical está associado a uma frente fria. Essa frente fria vai passar pela região sudeste nos próximos dias, aí por volta da quarta-feira, mais ou menos. E vamos ver, podemos até passar na próxima figura, já para comentar a chuva dos próximos 7 dias. Então vejam que essa segunda frente que vai passar vai provocar precipitações solitorâneas aí na costa de São Paulo e do Rio de Janeiro. Essa aí é uma característica já mais típica da estação de transição. Então, estou achando que essa frente fria que vai passar nos próximos dias vai começar a iniciar o período de transição para a estação seca. Não digo que assim vai ser abrupta essa transição, mas já o auge da estação chuvosa talvez vai ficando para trás, né? Então essa frente pode começar a mudar um pouco as coisas. De fato, vejam que não há previsão de chuva importante, pelo menos no trecho de Três Marias, apenas no trecho de Sobradinho, onde a frente ainda não vai atingir, e por conta basicamente da inércia que nós falávamos do sistema que passou na semana passada. A próxima figura é nova, é uma figura da anomalia de chuva prevista. Então, essa figura anterior, né, o que significa em termos de anomalia, né? Então, vejam que a parte de Minas, aí, o que seria o trecho de Três Marias, está uma cor amarela, laranja, que significa chuva abaixo da média da época, né? A época é entre o dia 25 e o dia 1º de 31, na verdade, porque é o 1º a zero, né, até o 31 de março. Então, é o que resta do mês de março. Basicamente, então, vejam que o trecho alto, o trecho de Três Marias, tem pouca chance de chuva. Aliás, não pouca chance, a chance existe mais de acumulados baixos, e a chuva, então, se deve continuar concentrando na parte do trecho de Sobradinho e na parte baixa.
né, mas não já tanto na parte alta. Então isso de novo pode estar indicando uma tendência de início já do período da transição. Aí o detalhe da bacia na próxima figura, temos a bacia, né, de novo a parte média e baixa, que teremos maiores acumulados. Veja no gráfico da direita que a curva já começa a ficar mais horizontal, né? Então tem chuva aí nos primeiros dias, depois entre o terceiro e o sétimo dia é pouca precipitação, 9 milímetros, e tem uma assim ligeiro aumento no final. Total 58 milímetros, é o que o modelo está indicando. Então, como vimos, isso está abaixo da média na parte alta e de normal para um pouquinho acima, talvez, na parte de Sobradinho. A próxima figura justamente é Sobradinho, que tem uma quantidade maior de chuva prevista do que em toda a bacia, mas mesmo assim vejam que o gráfico da direita, né, a curva fica mais horizontal, e o que significa que a chuva já começa a ser um pouco mais irregular, com períodos mais chuvosos um pouco no início e no final do período, mas pouca chuva na parte aí entre o terceiro e o sétimo dia. E a última figura é do trecho de Três Marias, que praticamente não tem previsão de chuva para os próximos 7 dias, 5 milímetros, um volume muito baixo, e só no final que tem uma possibilidade de aumentar a precipitação final, portanto tem um pouco menos de confiabilidade, porque quanto maior o prazo, menor a confiabilidade, mas enfim, essa é a situação para os próximos dias. E para a segunda semana, a tendência... E vejam que toda a parte leste do Brasil, na verdade, bem onde está a bacia do São Francisco, tem tendência de chover menos do que mais para o oeste, né? De chuvas de normal para baixo da média. Então isso está, digamos, reforçando um pouco a tese de que essa próxima frente fria pode mudar um pouco as coisas em termos de precipitação. Então, em resumo, 2 semanas pela frente, sem grandes volumes de chuva ainda, com uma inércia na parte de Sobradinho, mas já com pouca precipitação na parte de Três Marias. Então, esse é o comentário do ponto de vista meteorológico. Vou passar o microfone para a Karina. Obrigado. Bom dia novamente, pessoal. Falando agora somente da bacia de Três Marias, no gráfico superior, nós temos o monitoramento da precipitação, em que as barras cinzas representam a climatologia e as barras em azul representam o que de fato aconteceu. No quadro ao lado superior, nós temos um resumo de toda a estação chuvosa dos últimos anos. Então, é o período de outubro a março de 2013 e 2014 e assim por diante até o último, 2018 e 2019. Lembrando que nesse último, de 2018 e 2019, nós estamos com dados somente até o dia 24 de março, então não completou, né, ainda o período chuvoso como um todo. Então, vejam que nos últimos anos, de todos esses que estão sendo mostrados no quadro, esse ano, esse período chuvoso, 2018-2019, é o que teve o maior acumulado de chuva. A gente está com 95% da climatologia, né, do período chuvoso como um todo. Entretanto, a distribuição dessa chuva, ela foi bem irregular ao longo dos meses. Vejam que em novembro, né, nós tivemos precipitações bem acima do esperado e janeiro foi desastroso em termos de precipitação. Então, num acumulado, né, um resumo que a gente pode fazer é que a precipitação, de certa forma, foi boa, entretanto, sua distribuição foi bastante irregular. A consequência disso, em termos hidrológicos, vejam no gráfico inferior, é que nós temos uma vazão, né, também abaixo do esperado, né, abaixo da MLT nos últimos meses. Acompanhe a linha roxa no quadro inferior, é a vazão observada de outubro de 2018 até março de 2019. Lembrando que a linha roxa representa a MLT, seria a vazão histórica, né, mensal. Então, veja que nós estamos, né, com vazões também bem abaixo do esperado nesse último período, né, do período chuvoso. Agora, no mês de março, nós tivemos uma elevação dos valores de vazão, né, devido às chuvas que aconteceram agora nos últimos dias. E para esse mês, nós estamos em torno de 967 metros cúbicos por segundo, que representa algo em torno de 90% da MLT.
Também no quadro inferior, nós temos um resumo, né, do que aconteceu, do que está acontecendo em termos de vazão para o período chuvoso. Lembrando que a vazão, ela, a gente faz um deslocamento de um mês em relação à precipitação para a gente fazer esse resumo, resumo do período chuvoso. Né, isso acontece devido à memória hidrológica da bacia. Então, aqui está graficado, está representado os meses de novembro a abril, né, de 2013, 2014, até novamente 2018, 2019. Então, vejam que para esse último período, né, de 2018 e 2019, nós estamos com 675 metros cúbicos por segundo, até o momento, né, o que representa algo em torno de 68% da MLP. Entretanto, né, essa média, esse resumo em termos de vazão, é esperado que vá reduzir um pouco, né, até o final de novembro, porque as vazões de novembro, as vazões de abril são geralmente mais baixas do que o restante dos outros meses. Em termos de previsão, no próximo slide, por favor, como o Celute já falou para vocês, a previsão para os primeiros dias é de que a possibilidade de chuva seja fraca, né, pequenas pancadinhas, né, pequenas chuvas, e mais para o final do período da nossa previsão é que ocorra uma chuva um pouco mais volumosa. Então, nesse sentido, a previsão de vazão média para os próximos 10 dias fica em torno de 850 metros cúbicos por segundo. No próximo slide, por favor. Com relação aos cenários de vazão para os próximos meses, novamente nós temos a linha roxa representando a vazão observada mensal de outubro de 2018 a março de 2019. E deste ponto em diante partem várias linhas tracejadas coloridas que representam cenários de vazão que foram criados em função de cenários de precipitação, sendo eles precipitação na média histórica, precipitações acima da média histórica, abaixo da média histórica e um cenário de precipitações igual ao ocorrido de abril a setembro de 1999. Nós escolhemos abril a setembro de 1999 por ser o ano em que teve as menores precipitações do nosso histórico. Lembrando aqui que o nosso histórico é de 1983 até 2018. Então, nesse cenário, né, de precipitações críticas, o modelo hidrológico nos indica vazões na ordem de 221 metros cúbicos por segundo, o que representa algo em torno de 65% da MLT. Num outro extremo, né, caso nós tivéssemos precipitações acima da média, né, 25% acima da média, o modelo hidrológico nos indica vazões em torno de 331 metros cúbicos por segundo, o que representa algo em torno de 97% da MLT. Ali está graficado 87%, mas o correto é 97% da MLT. Então, veja que para os próximos meses, né, de abril a setembro, as vazões elas tendem a variar muito pouco os cenários de vazões, né, entre 65% e entre 97% da MLT para os próximos meses. Isso acontece porque a quantidade de chuva que é esperada para os próximos meses é baixa. Então, você ter cenários 25% acima dessa MLT de precipitação ou cenários de 25% abaixo dessa MLT de precipitação da climatologia, a diferença, né, a informação que a gente pode tirar é que a diferença é muito pouca, né? Então, a gente já sabe mais ou menos o que esperar, né, dos próximos meses. Bom, essa era a nossa contribuição para a reunião de hoje. Nós ficamos à disposição. Muito obrigada. Ok, obrigado. Eu vou dar oportunidade a Sergipe comentar as dificuldades que estão passando com relação às captações em função das chuvas, né? O ONS ainda está preparando as coisas. Então, Sergipe, se você puder comentar agora a questão das chuvas, a dificuldade que a DESO está tendo nas captações. Bom dia, Joaquim, bom dia a todos. Essa quantidade macrófita, ela tem mais ou menos 8 dias para cá. Ela está chegando um volume muito grande em nossas captações. Nós temos ao todo, são 32 captações. Essa aí que está na tela é a captação da cidade de Propriá. Estou vendo a quantidade macrófita está chegando. A nossa preocupação em relação a isso aí, a esse problema, é a questão da obstrução das nossas
nossas bombas. E como também, como ela vai haver uma variação maior no HG dela, o consumo de energia. Então, que eu queria estar colocando, é ver se existe algum processo, a gente consiga, não é reter, que não tem como reter, é fazer um trabalho junto com a ANA ou com o comitê para remoção dessas quantidades de macrópolis que está chegando. Como tem chovido bastante os afluentes aqui no sertão, o rio Capivara e o outro rio Jacaré. O Jacaré. E provavelmente o Ipanema, né? O Ipanema, lá de Alagoas. Então ela está carregando esse material todas as margens do Rio São Francisco e colocando e chegando às nossas captações. Ok, só para as pessoas entenderem o que está se passando. A jusante de Xingó, quer dizer, última barragem de controle, Xingó. Tá? Essas chuvas que estão acontecendo, elas estão levando a um deslocamento dessas macrófilas, seja que vem desses afluentes, seja que tem no próprio São Francisco. Então, e isso está se direcionando de alguma maneira, né? A DEL está sofrendo nas captações em relação a esse assunto, tá certo? Então, não se pode pensar em vassoura hidráulica, vamos dizer assim, aumentar a vazão para empurrar as macrófilas para o mar, porque ela já entrou nas captações. O que tem agora é ver como equacionar essa discussão com relação a esse assunto. Alguém mais tem algum problema de captação nesse trecho do Baixo São Francisco? Ô, Joaquim. Sim, pode falar. Nós tivemos também problemas na captação aqui em Penedo, pelo SAAI Penedo, e também está tendo muito, não no Baixo, mas problemas muito sérios com relação a esse tipo de baronesas na região de Paulo Afonso. Eu estava agora há pouco recebendo exatamente essas informações da promotora de justiça lá de Paulo Afonso, Luciana Cury, para fazer umas ações junto com o Ministério Público Federal de Alagoas, Bahia e Pernambuco, principalmente por conta do rio Moxotó, que está totalmente cheio dessas baronesas. Então, está uma situação muito grave com relação a isso. Já eu tenho imagens, eu tenho fotos que depois eu posso passar aí para vocês. Ok, então vocês detectam que os afluentes é que estão empurrando essas baronesas, principalmente os afluentes estão e o Moxotó estão colocando essas baronesas dentro do São Francisco, né? É isso? Exatamente. Com os afluentes, o Moxotó, e como o pessoal da DESO falou, como nós tivemos chuvas nos afluentes aqui, como o Ipanema, também que tem esse material, está acarretando para o baixo trecho do Rio São Francisco, afetando a questão do abastecimento. Tanto o DESO, não tem informação, já casal, agora o SAAD de Penedo, também teve sérios problemas e teve que paralisar o abastecimento ontem para poder fazer uma limpeza onde faz a captação. Ok. O chefe, tem alguma relato a fazer sobre essa situação do Baixo São Francisco? Bom dia, Joaquim, Patrícia. Tony chegou agora na reunião também e no momento não temos nenhuma complementação de informação. Não sei esse relato realmente de muitas chuvas, tanto no Baixo quanto no Submédio São Francisco. Estamos acompanhando a situação. Tá, mas essa questão de Paulo Afonso, que ele foi citou também, você não tem relato? Não, realmente as chuvas, elas trouxeram várias baronesas lá para... para montante lá dos reservatórios de Paulo Afonso IV, né? E está sendo feito um trabalho lá pela prefeitura de retirada dessas baronesas, né? Está em andamento. Okay. Foi só surgir, acho que quarta ou quinta-feira da semana passada, quinta e sexta. Ok, mas o que eu pergunto é você, de Xingó para frente, vocês não, vamos dizer, não está havendo liberação de baronesa no fluxo normal, é isso? Não.
Está retido lá só na parte de Paulo Afonso. Mas a votação de Paulo então, Afonso. O problema fica mais concentrado, então, na região do Baixo São Francisco, a Jusante e Paulo Afonso, onde nós não temos, vamos dizer, mais nada para reter. Quer dizer, o que os afluentes chegam, entra no São Francisco e daí entra obstrui as captações, né? É isso. Bom, exatamente. Então, depois nós vamos voltar nesse assunto no sentido de ver o que é possível fazer no âmbito dessa sala aqui, né? Que essa sala aqui, ela tem limitações de atuação quanto a esse tipo de coisa, né? Alguém gostaria de comentar sobre a apresentação do SEMADEM nesse momento? Ou podemos fazer a apresentação do ONS e depois voltarmos? Então vamos fazer a apresentação do ONS. Obrigado, Joaquim. Bom dia a todos. Vamos começar com as nossas informações de hoje, indo para o slide 3, por favor. Aí nós apresentamos as condições hidrológicas atuais e algumas passadas como referência. A gente pode ver que em março, para Três Marias, ficamos próximo da normalidade em termos de vazões, com 90% da MT, caracterizaria como a 45ª pior do histórico. A Intermetal Sobradinho, ficamos com 38% da MLT, que é a 6ª pior do histórico de afluência da Intermetal Sobradinho, e Sobradinho Total, 45% da MLT, que caracteriza a 8ª pior do histórico. Próximo, por favor. Joaquim, nós não estamos tendo acesso aos slides. Então vamos ver aqui o que é possível. Eu estou achando... Alguém mais está sem acesso aos slides? Porque a gente, nós também ficamos no computador nosso só monitorando isso e nós estamos vendo. Alguém mais está sem ver os slides ou só Egipto? Minas Gerais também não consegue ver o slide. Então, vocês podiam fazer o seguinte, a gente dá uma parada de meio minutinho aqui, vocês reentram na reunião. Vocês saem e voltam para ver. Agora, nós já mandamos as apresentações para todos, né? Mas tentem fazer isso. A gente para durante um minutinho aqui para vocês reentrarem na apresentação. Ok. Joaquim, enquanto isso, pede para confirmar para mim, por favor. Eu estou sem os slides, né? Porque demora a receber, mas... O março de 2019 está aí como o pior ano, eu não entendi direito, em Três Marias? Posso responder, Jorge? Sim, pode responder. Não, Três Marias, ficamos próximo da normalidade, considerando o mês de março. Ficamos a 90% da média histórica, o que seria a 45ª pior situação histórica de Três Marias. Ok, entendi. É porque 45ª pior, tá ok. Obrigado. Um minuto, então, só para ele já estabelecer as conexões para a gente não perder. Sergipe, vocês conseguem ver agora ou vão ficar olhando só pelo arquivo que nós mandamos? Não, nós estamos conseguindo ver agora. Estão conseguindo slide, ver agora. Ok. O slide sim. O Igan. Então, não, Joaquim, a gente não consegue ver, mas eu vou seguir pelo celular aqui. Tá certo. Então veja só, nós estamos no slide 4, tá certo? Para todos que não estão conseguindo ver. Slide 4. Tá? E só para ter ideia, a Semar Alagoas também entrou. Semar Alagoas, quiser falar agora só para se apresentar. Bom dia, Joaquim. Aqui Gustavo Carvalho da Semar de Alagoas.
Tá certo. Depois nós vamos falar um pouco da questão, voltar mais na frente, sobre a questão das macrófilas, mas vamos prosseguir com a apresentação do ONS. Por favor, ONS. Ok, obrigado. Dando continuidade à nossa apresentação, slide 4, nós apresentamos quais são os cenários de afluências que nós simulamos nas nossas simulações. Está Três Marias, só relembrando, é utilizado o modelo Smart ONS. Na primeira semana, considera as previsões de chuva para poder fazer a previsão de afluências. Essas previsões de chuva são alimentadas pelos modelos ERP e GFS. E aí, a partir da segunda semana, até o final da simulação, nós dividimos a nossa previsão em três cenários. O primeiro cenário é a média das previsões de afluências que a gente obtém com a chuva histórica dos anos 2006 a 2018. No segundo cenário, nós fazemos a média de 5 anos, de 2013 a 2017. E o terceiro cenário, que é o cenário crítico, é a previsão de afluências com a chuva de 2007, que é o período de chuvas críticas para Três Marias. Próximo, por favor. E aí são os resultados dessas previsões. A gente pode acompanhar aí a linha escura, é o que vem sendo observado no ano de 2019, e aí a partir de março começam as previsões, a primeira semana em a linha verde, e aí a partir da segunda semana divide em três cenários. A gente pode ver que o pior cenário, que é a linha vermelha, ela tem nesse horizonte mais próximo, ela tem uma subida forte. Isso vai representar num acúmulo maior de volume, mais para frente a gente vai ver na simulação, um acúmulo maior de Três Marias nesse início, mas depois entra uma recessão mais acentuada e aí as vazões diminuem e o volume acumulado em Três Marias até o final do período seco fica sendo menor do que os outros dois cenários, apesar de nesse primeiro momento o volume ser maior. Então, no quadro superior, aí no canto direito, a gente vê que os três cenários, a média de março a novembro, pior cenário, 227 metros cúbicos por segundo, que é 49% da MLT. O segundo cenário, com a média de 263 metros cúbicos por segundo, que seria 57% da MLT. E a média de todos os anos, o terceiro cenário, 276 metros cúbicos por segundo, que seria 60% da MLT até o final do ano. E aí, se fôssemos colocar no ranking histórico essas afluências, o cenário ficaria no quinto pior do histórico, cenário médio, 12º pior do histórico, e o terceiro cenário, 13º pior do histórico. Próximo, por favor. Agora, olhando o slide, identificado aí como 6, se não me engano, aí é o acompanhamento dos postos do médio, submédio de São Francisco, e aí o que a gente tem para destacar é um evento de chuva forte que aconteceu em Carinhanha, e nas próximas atualizações que nós trouxemos, isso já vai aparecer em termos de vazões. Então, até o momento, essas vazões não subiram muito, porque ainda não deu tempo desse escoamento se transformar e passar nos postos, mas, eventualmente, à medida que a gente for atualizando, essas vazões vão passar a ocorrer, então a gente deve ter uma leve subida aí nas vazões dos postos do médio e do submédio. Próximo, por favor. E aí, são os cenários para Sobradinho. Assim como para Três Marias, hoje nós estamos utilizando informações de chuva para poder alimentar a previsão de vazões de Sobradinho. E aí é um acoplamento do modelo SMAP com o modelo CEPINS, que é o modelo de propagação de vazões. Então, a primeira e segunda semana, nós utilizamos a previsão de chuva dos modelos ETA e GFS. E aí, a partir da segunda semana, nós dividimos também em três cenários de previsão, sendo que o primeiro cenário também é a média de todos os anos, de 2013 a 2018. O segundo cenário é a média dos últimos 5 anos, de 2014 a 2018. E o terceiro cenário é o cenário crítico, também com as vazões resultantes da precipitação de 2007, que é a chuva, é o ano de chuvas críticas também para incrementar o Sobradinho. Próximo, por favor. E aí temos também o resultado dessas afluências. E aí no primeiro, a linha escura, né, é o que vem sendo observado em 2019, e aí isso a gente acopla com o modelo de propagação CEPINS, que é alimentado pelo SMAP,
E aí, a partir da segunda semana, a nossa previsão se desmembra em três cenários: cenário crítico, cenário intermediário, cenário que é a média de todos os anos. E ali na tabela, no campo direito superior, a gente tem o resultado: o pior cenário com a média de 415 metros cúbicos por segundo até o final do ano, que daria 28% da MLD nesse período. O cenário intermediário, 477 metros cúbicos por segundo, que seria 32% da MLT nesse período. E o terceiro cenário, que é a média de todos os anos, 513 metros cúbicos por segundo até o final do ano, 35% da MLT. Esse cenário seria o segundo pior do histórico, no caso do cenário crítico, e o terceiro pior, no caso dos outros dois cenários. E a gente observa nesse gráfico, que é uma característica típica da incremental Sobradinho, que é a partir de junho até outubro, praticamente não há diferença entre cenário crítico, cenário intermediário, cenário otimista, porque as recessões são fortes, praticamente não tem chuva nesse período, então as vazões elas entram todas no mesmo patamar que é o escoamento de base. Então a diferença de volume para Sobradinho, que se dá até o final do ano, ela se concentra até meados de maio, mais ou menos, e aí, dependendo do reinício no final do ano, dependendo do reinício do período chuvoso, a partir de meados de outubro, que a gente já começa a observar um aumento nas afluências, que aí pode contribuir para um aumento de armazenamento também até o final do ano. Próximo, por favor. Próximo. Aí vamos apresentar a perspectiva de operação da bacia. E aí, no caso de Três Marias, as defluências praticadas são informadas pela CEMIG, que faz uma previsão de atendimento às necessidades dos usos múltiplos, notadamente o projeto Jaíba, e de tempos em tempos a CEMIG atualiza essas informações e nos envia, e a gente alimenta as nossas simulações com esses valores. E aí, está previsto um aumento nas defluências atuais. Se eu não me engano, o Ivan depois pode confirmar, mas já agora, no final de março, e até o final do ano, aumentos incrementais nesses patamares de defluência em Três Marias, de forma que a média dessas vazões defluentes praticadas até o final do ano, a previsão é de 313 metros cúbicos por segundo. No caso de Sobradinho, as defluências são programadas para poder atender os usos consultivos das evaporações no trecho até Xingó. Xingó, nós estamos simulando aqui, de acordo com as premissas acordadas pelo grupo, mantendo 700 metros cúbicos por segundo até o final de abril e tendo a sensibilidade de para um aumento de 800 metros cúbicos por segundo a partir de maio até o final do ano. E o segundo cenário que a gente já vinha apresentando, que são as defluências constantes, 700 metros cúbicos por segundo até o final do ano em Xingó. Próximo, por favor. Aí esses são resultados dos armazenamentos em Três Marias, com as defluências médias de 313 metros cúbicos por segundo. E aí nós podemos ver aquilo que eu chamei a atenção anteriormente. Em maio, o pior cenário está tendo o maior armazenamento dos três cenários por conta daquele evento de maiores chuvas dentro do próximo mês, mas depois ele entra rapidamente numa recessão forte e aí, com o atraso do período úmido no final do ano, ele fica sendo o pior cenário, com um armazenamento no final do ano de 58%. O cenário intermediário, que é a média de 5 anos, 2013 a 2017, com uma previsão de armazenamento em novembro, 1º de dezembro, perdão, 63,2%, e a média de todos os anos, com a previsão de armazenamento 65%. Próximo, por favor. E aí o resultado para Sobradinho, no cenário nós mantemos as defluências de 700 até o final de abril e começar os 800 a partir de maio, com a previsão de armazenamento em maio de 43,9, 42,7 e 41,7 nos três cenários, e a previsão em 1º de dezembro é 21,2%, 18,7% e 14,3% no cenário mais crítico. Próximo, por favor. E essa é a avaliação para Sobradinho, no caso de manter os 700 metros cúbicos por segundo até o final, com os valores de 44,8%, 43,7%, 42,6% no final de abril, início de maio, e no final do ano,
com 27,2% no caso do melhor cenário, 24,6% no caso do cenário intermediário e 20,2% no caso do pior cenário. Próximo, por favor. Agora a gente vai apresentar os resultados por reservatório equivalente. No primeiro caso, com as deferências de Três Marias mantendo-se nessa média de 313, e no caso de Xingó, com um aumento para 800 a partir de maio. E aí eu chamo a atenção no mês de final de abril, início de maio, a gente está prevendo aí 55% de armazenamento nos dois cenários de média de todos os anos e média dos últimos 5, e 54% no pior cenário. Eu queria só chamar a atenção que lá no final de janeiro, dia 21 de janeiro, nós apresentamos uma proposta quando estávamos praticando a média de 800 metros por torcedor de Xingó, um gatilho para a redução dessas deferências de 800 para 700 seria quando as nossas previsões para o equivalente do São Francisco ficasse abaixo dos 50%. Só que, à medida que nós fomos apresentando as informações ao longo de fevereiro, as nossas previsões elas foram melhorando de acordo com as condições hidrológicas, que inicialmente, por conta de um janeiro muito ruim, ficaram muito baixas no início de fevereiro, e aí, à medida que fevereiro foi transcorrendo, as nossas previsões foram melhorando, de forma que o nosso patamar de previsão do reservatório do equivalente, que antes estava ficando abaixo dos 50%, agora está ficando consistentemente acima dos 50% no início de maio, e isso ficaria acima daquele critério do gatilho que havia sido combinado aqui na reunião, de diminuir dos 800 para 700, agora seria possível, por esse critério, aumentar dos 700 para 800. Nós não vamos apresentar o gráfico dessa simulação, mas nós rodamos uma sensibilidade só para ter uma ideia do que aconteceria se nós aumentássemos as deferências em Xingó já a partir de amanhã para os 800 metros por segundo. E aí nós vimos que em maio, no cenário intermediário, que hoje está dando 55%, o armazenamento do equivalente cairia para 54%. E no final do ano, em 1º de dezembro, o resultado de 34%, que é a média dos últimos 5, cairia para 33%. E essa queda de um ponto percentual, ela seria semelhante para Sobradinho. Sobradinho, que antes a gente está fazendo, se voltar dois slides, por favor. Isso. O 18,7% lá no final do ano viraria 17,6%. Mas isso não é uma proposta do ANS, só estamos apresentando esses valores com sensibilidade para o grupo. Próximo, por favor. Próximo. Esses são os resultados com a simulação de 700 metros por segundo. Resultados com 700 metros por segundo e chegou até o final do ano. E aí, novamente, em maio, nos três cenários, estamos acima dos 50%, e no final do ano, o melhor cenário, nós ficamos com 40% de armazenamento, o cenário intermediário com 37% de armazenamento, e o pior cenário com 33% de armazenamento, todos os cenários acima dos patamares, do patamar que foi observado no ano passado de 26%. Próximo, por favor. Agora, nós temos algumas informações para apresentar acerca de alguns eventos recentes em Xingó, que o Vinícius vai apresentar para vocês. Vinícius, por favor. Vocês receberam essa segunda apresentação nossa? Sim, vamos botar já. Na verdade, esses eventos suscitaram a gente fazer uma avaliação até de, importante isso que o Rafael mostrou, que pelo critério anterior nós teríamos até uma melhoria, em função da melhoria das afluências, uma condição melhor até maio do que nós estávamos vendo ao longo desses últimos meses. Né? Lá no final de janeiro houve essa sinalização
que quando nós estivéssemos acima de 50% no equivalente, a gente poderia estar praticando 800. E a gente, quando mudou o critério de previsão, foi mais realista, a gente viu que a gente não estava chegando a 50% no final de maio, mas com a melhoria das condições hidrológicas no São Francisco, isso foi evoluindo e hoje a gente voltou até essa condição. O Rafael falou que não é uma proposta nossa utilizar esse 800, mas associado às questões que nós vivenciamos com a queda de redução da geração eólica, a gente tem uma proposta que apresentar hoje. Primeiro, eu gostaria de mostrar aqui no slide 3. Próximo. Isso. Nós tivemos aí, a partir do dia 17, uma redução grande na geração eólica, o que é esperado nessa época do ano, né? E chegamos a esse valor mínimo aí no dia, nesse período, de chegar a 670 megawatts médio. Próximo slide. Com isso, quem acompanha a bacia viu que teve uma variação em tempo real, em nenhum momento isso foi programado, porque não se tinha a previsibilidade dessa redução da geração eólica. Em tempo real, chegamos aí até no dia 19, esse é um período de 18 a 25 de março, ao valor máximo de vazão de efluente de Xingó de 1050, máximo horário, isso aí não é valor diário. Mas na prática, nesse período, a gente percebe que o valor ficou um pouco acima dos 700, em função desse declínio da geração eólica. O que acontece? O mês de abril é um mês que a gente tem a expectativa ainda de ter valores baixos de geração eólica. E nesse, importante dizer que nesse momento, quando no tempo real houve esse despacho de geração eólica, é porque já tinha sido esgotado todos os recursos de geração térmica, já tinha sido esgotado os recursos de intercâmbio, e aí a única alternativa à realização de um corte de carga era efetivamente utilizar o recurso de Xingó, o que já aconteceu outras vezes no passado e nós explicamos aqui. Então, diante da expectativa ainda de um período, no mês de abril, de baixa geração eólica, e a fim de ter alguma previsibilidade nessa forma da gente operar e não deixar para o tempo real esse tipo de operação, e considerando essa melhoria das condições, que a gente sabe que ainda não são totalmente satisfatórias, mas houve uma melhoria de janeiro para cá da condição de armazenamento e da condição de afluência no São Francisco, a gente está com a proposta, que é o próximo slide, de uma elevação para o valor de 750 metros cúbicos segundo médio ao longo da semana e ao longo do mês, até o dia 30 de abril, que é o período que nós vamos ter essa redução da geração eólica. A partir de maio, há uma expectativa da melhoria da geração eólica e a gente poderia, eventualmente, se houver a decisão do grupo de voltar para 700, ou se a decisão for, como a Ana já colocou em alguns momentos, de implementar a resolução do valor mínimo de 800, de qualquer forma seria um mês de transição, ou para praticar os 800 a partir de maio, ou se a condição hidrológica melhorar, voltar a praticar os 700. Do ponto de vista da geração de energia, a gente entende que seria possível até retornar para 700 em maio, com a melhoria do período aí de geração eólica. Então, essa proposta seria de nós praticarmos o valor de geração mínima nos períodos de carga leve e nos finais de semana, que dá praticamente os 700, é o valor de 685, e no período de carga mais elevada, estaríamos limitando a 8 horas. No passado a gente já fez isso, mas o período era de 12 horas, mas considerando que é inviável a gente hoje praticar os 800, a gente estaria propondo um período apenas de 8 horas de maior defluência, que para praticar 1050 megawatts médios, nós teríamos uma defluência média no valor de 950 metros cúbicos por segundo. Isso daria nos dias úteis uma média de 773, considerando sábados, domingos e feriados, na média da semana e na média do mês, daria esse valor médio de 748, que a gente arredondou para 750 metros cúbicos por segundo.
Então, desculpe, a gente não apresentou uma simulação com esses resultados, mas a partir dos resultados que o Rafael mostrou, com 700 e 800 a partir de maio, os valores variam muito pouco até maio, né? O valor de 700 em maio... Uma estimativa inicial seria algo de 0,5% abaixo em Sobradinho. Considerando também que talvez a gente tenha algum recurso em Taparica, teve chuva nesse final de semana, bastante chuva, o reservatório foi elevado. Então parte disso poderia até ser consumido um pouco com Taparica e para Sobradinho daria essa diferença que o Rafael estimou agora aqui em torno de 0,5%. Era isso, Joaquim. Ok. Vamos passar inicialmente a CEMIG. CEMIG, tem alguma complementação que você acha que é importante fazer nesse momento, CEMIG? Que foi falado que a média para o segundo semestre iria na faixa de 303 metros por segundo, né? Três Marias. Então, assim, a nossa previsão continua essa, a gente está enxergando ainda uma recessão suave, né, relativamente suave para Três Marias, por isso que é 315. Então, esse atendimento é apenas para o Jaíba, sem nenhum outro tipo de restrição. Fora isso, a gente não entende nenhuma outra restrição de Três Marias. Então, é isso. Então, veja só, nas simulações que o ONS está fazendo, que isso vai ser importante para a sequência das discussões, está chegando ao final do período seco, né? Ao final do período seco, Três Marias está chegando, na pior situação, a cerca de 58%, né? Então, só para a gente ficar com esse número registrado, né? 58% na pior situação e nos outros cenários 63% e outros 65%, mas tudo acima de 58%. Por que que eu estou falando isso? Porque em algum momento nós vamos ter que pesar a questão desse 313 que está sendo pensado de liberar Três Marias, que é para atender o mínimo necessário para atender o Jaíba, possa dar uma folga e melhorar as condições do rio e também de armazenamento em Sobradinho, tá? Mas vamos, na sequência, lá na frente, a gente discutir isso. Chefe, algum comentário importante sobre essa proposta do ONS e comentários sobre, de uma maneira geral, a operação para abril? Bom dia a todos, Joaquim. A Chess está de acordo com essa proposta apresentada. Temos observado realmente que a operação do mês de março, a necessidade de ter uma elevação na geração, na cascata, isso implica na defluência maior lá de Xingó, e está de acordo com a proposta apresentada, tá certo? Só fico na dúvida um pouco se essa vazão ela pode ser praticada com duas ou com três unidades geradoras, e para a gente poder estabelecer os picos máximo de defluência de média horária, tá certo? Mas estamos de acordo e achamos como necessária a implementação dessa proposta. Só para esclarecer, com a adoção dessa alternativa, vocês saem dessa imprevisibilidade que vocês têm hoje de ficar ligando e desligando máquina sem aviso para uma certa previsibilidade, é isso? Exatamente. Vou fazer essa operação com as três máquinas ou com duas ou três máquinas, se tiver a terceira máquina, a gente não precisa estar fazendo esse comunicado de imprevisibilidade, né, em tempo real. Ok. Bom, então vamos fazer uma rodada aí com os estados. Minas Gerais, IGAN, alguma consideração nesse momento? Não, Joaquim, nesse momento não. Ok. Você está acompanhando que o principal reservatório que você tem interesse aí, Três Marias, está num nível confortável, né, para essa época do ano de acumulação, né? Sim, ficou okay. Claro na apresentação. Ok. Inema, Bahia. Bom dia. Tá ouvindo, Joaquim?
favor. Alô, bom dia. É, vocês estão ouvindo? Então, é seguinte, nós conversamos, o professor Bruno Jardim, ele está fazendo um estudo, infelizmente a gente não conseguiu concluir o estudo, ele não pode estar presente aqui hoje, a respeito da questão do reservatório de Sobradinho, porque se trata de um reservatório que tem uma área muito grande e à medida que essa área ela vai sendo, digamos assim, vai reduzindo o volume do reservatório, gera uma área passível de ocupação. E, às vezes, fica um pouco difícil para quem não conhece entender a dificuldade, porque a gente está falando de um reservatório que sem dúvida, um maior do país, um dos maiores do mundo, quando ele está cheio, no caso. E a diferença de volume, quando ele está cheio, quando ele está vazio, gera uma área muito grande passiva de ocupação. Então, assim, tem essa questão delicada que, naturalmente, a gente vai ter que deixar esse estudo para o próximo encontro. Mas o que eu queria colocar é que essa situação do aumento da vazão, para nós, é um ponto muito sensível. Entendemos, né, a situação que foi colocada com relação aí a geração de energia, que é uma pauta muito importante, e a gente tem que analisar todos os pontos, não pode ser simplesmente discutir numa única instância. Por isso, vamos colocar também essa questão de que essa situação do aumento da vazão, né, defluente, ela pode gerar, sim, alguns problemas para nós, e por isso que a gente se propõe a colocar um estudo do próprio Inema Bahia no próximo encontro. Nesse momento seria isso. Tadeu, você quer falar agora? Bom, vamos para a PAC Pernambuco. A PAC Pernambuco. Não, Joaquim, obrigado. Ok. Sem consideração. Sergipe. Olha, Joaquim, diante do que foi apresentado para a ONS, inclusive com essa perspectiva de vazão em Xingó a partir de 1 de maio de 800 metros cúbicos por segundo, e o estudo demonstra que há essa possibilidade, nós somos favoráveis a essa possibilidade de liberação da vazão de 600 metros cúbicos por segundo a partir do dia 1º de maio, e ao mesmo tempo com essa operação proposta pela ONS com relação a essa escassez da geração eólica, para que a gente possa ter uma operação mais planejada e com isso facilitar a comunicação da população ribeirinha. Ok, esse ponto é um ponto muito importante. O que é que está acontecendo? Como foi relatado pela CHESP, pelo ONS, como a eólica baixa, e nós antecipadamente já temos... nós já temos essa informação, assim, quase que certeza, né, que vai acontecer de novo em outros momentos. O ONS e CHESP, eles alteram a programação em tempo real. E a proposta que o ONS está fazendo é que, para que não altere essa programação em tempo real, se faça uma programação antecipada, aumentando 50 metros cúbicos por segundo na vazão média que está sendo liberada, que na verdade não é aumentando 50, porque se você somar essas vazões que são liberadas de forma em tempo real, elas já somam acima dos 700 metros cúbicos por segundo. Então, apenas está saindo de uma operação em tempo real, sem programação anterior, para uma pré-programada. É isso que é o principal que eu vejo dessa questão que estamos discutindo. Alagoas, alguma consideração sobre isso? Nada. Não, Joaquim, nenhuma consideração a fazer. Só destacar que, gradativamente, teve essa notícia boa, né? Os estudos indicam que pode haver esse aumento, que deixa, de certa forma, um tanto quanto satisfeitos. Vocês têm tido problema nas captações de vocês em função dessa chuva que está acontecendo no Baixo São Francisco, que fazendo com que os afluentes Ipanema, Moxotó e o lado sergipano coloquem muita macrófita no São Francisco?
Ou você não tem a informação, Gustavo? Joaquim, eu estou tentando participar da reunião, mas está cortando bastante. Eu sei que você falou alguma coisa sobre a água aí do Ipanema e de São Francisco e presença de macroca tá no São Francisco, mas não ouvi toda a sua pergunta. Se vocês estão com problema de captação, a Casal apresenta algum problema? Não, nós não temos informações da Casal de problema referente à presença de macroca. Ok. Bom, eu abro então para os demais participantes. Quem gostaria de comentar nesse momento sobre esses assuntos que estão sendo tratados? Joaquim. Amaury. Bom dia, Joaquim. Por favor, Amaury. Esses posicionamentos mostrados hoje nos leva à situação de sermos precavidos e permanecer com a vazão de 700 e não ir para aquela programação de 800. Porém, pela colocação também do ONS, é prudente que final de março e abril vá para aquele, né, aquela necessidade de 950 para o período de 8 horas, de 10 da manhã a 6 da noite, porque fica uma previsão regular de fornecimento de energia em face da diminuição da eólica, e a partir de 1º de maio, em regularizando a situação normal das eólicas, ficaria com 700. Isso nos levaria a um conforto de chegar no final de novembro, 1º de dezembro, talvez não com aqueles 20, se fosse 700 todo, porque com 800 cai para 14, mas em sendo 737 na média, pela necessidade de 8 horas de vazão maior e depois diminuir, ficaria para 733 a 800. Mas se a gente vai só com 773 na média, final de março e abril, é provável que a partir de maio até dezembro, até final de novembro, essa não seja muito grande essa diferença. Aqui também não foi mostrado essa simulação em ficando final de março e abril naqueles 950 por 8 horas e na média 777 semanal, tá certo? Então, só não mostrou essa previsibilidade, mas acredito que a gente não chegaria com 20%, 18%, 19% em 15 de dezembro, mas ficaria em 17, 18. É razoável essa colocação do ONS, porém, a gente poderia firmar um propósito de, a 1º de maio, ficar com 700. A nossa posição é essa, por enquanto. Mas a gente não botou isso em discussão, não. A gente estava botando em discussão só o mês de abril. Então, em discussão, o que é que vocês, em mês de abril... A discussão é mês de abril. Ok, mês de abril, ok, sem nenhum problema. Ok. Joaquim? Sim, por favor. Só confirmando a informação, o valor médio é de 750. É 750, isso. E como a nossa simulação mostrou que a diferença dá 1% se eu trocar 700 por 800... Então, nosso entendimento é que essa vai dar essa variação de 0,5% mesmo, que eu cheguei a citar na apresentação. Tá? Ok, é isso que é o número, 750 e 0,5% de... Que não é 0,5%. Por que não é 0,5%? Porque a média de, que está sendo verificada é superior hoje à média dos 700. Então, na verdade, nós estamos trocando um pouco... imprevisibilidade em tempo real por previsibilidade, porque o ONS e a CHESF vão operar sempre que precisar para não fazer racionamento de energia no Nordeste. É a lógica, né? A nossa expectativa é que com esse valor a gente minimize muito essas flutuações que foram observadas agora nesses últimos semanas. Ok, que tem a ver com um assunto que eu vou falar lá na frente, que foi reportado pela Canoa de Toda, tá? Alguém mais gostaria de comentar? O MME gostaria. Bom dia a todos. É Guilherme Godoy, do MME. Só queria tirar uma dúvida contigo, Vinícius, aí do INS. A CHESF também ficou em dúvida se nesse período de operação das 10 da manhã às 18, se seriam 3 unidades geradoras sincronizadas ou 2. Só para ter um entendimento exato aí, nivelamento de todos. É o Ney que está falando.
A conta que nós fizemos foi considerando duas unidades geradoras, que ainda há mais ou menos 900 e poucos de defluência. Ou talvez com a terceira unidade geradora, aí a Gesta até pode falar com mais propriedade, acho que passaria dessa razão de 900 e poucos, porque acho que estaria para cima de 1000. Aí teria que reduzir o número de horas. Então, acho que a princípio, quando a gente colocou, seriam duas unidades, e a terceira unidade seria, caso haja realmente uma necessidade adicional em tempo real, de partir a terceira unidade, se houver um desvio significativo em tempo real em relação à programação que foi feita para aquele dia, né, em relação à geração eólica. Aí a chefe quiser complementar? É isso mesmo daí. Com três unidades geradoras, a vazão é aproximadamente em torno de 1.050, tá certo? A questão de terceira máquina, pelo que a gente tem observado nas últimas semanas, tem acontecido com uma certa frequência em relação à deficiência de geração eólica, né? Então, ao comunicado, a gente está pretendendo sair, até para que os demais usuários se preparem, porque a gente pode praticar essa elevação num valor próximo mínimo, né, 950 mil, com as três unidades geradoras, ok? Ok. Alguém mais gostaria de comentar? Alô, comitê. Por favor, comitê. Bom dia a todos. A observação que nós temos a fazer, já que vamos discutir o mês de abril e de todas as exposições feitas, é que essas decisões sempre tomem como referência a resolução que foi adotada. Portanto, nós entendemos que essas sinalizações são positivas do ponto de vista da qualidade da água no Baixo São Francisco, e ao mesmo tempo atendem a esse fator representado aí pela diminuição da contribuição da energia eólica, o que, segundo a ANS, é uma característica dessa época do ano. Portanto, nós reiteramos que os parâmetros da resolução, até algo em contrário, eles devam ser observado e veremos, né, no decorrer de abril qual será a estratégia para maio, levando em conta todo o resto do período seco até novembro. E pelo andar aqui da reunião, eu gostaria de perguntar ao doutor Joaquim se hoje teremos na pauta informações sobre o desdobramento lá da lama de rejeitos no rio Paraopeba, visto que na última reunião, para a frustração nossa, esse ponto não entrou na pauta, razão pela qual encaminhei um ofício, visto que no decorrer aí desses dias, a água que teve contato com essa pluma de rejeitos já chegou ao Lago de Três Marias. E a nossa recomendação era de que o IGAM, Minas Gerais, pudesse dar informações, visto que este fórum aqui, para os comitês de bacias e, ao meu ver, para os estados, é a única janela onde o poder público, seja federal ou estadual, está disponibilizando informações oficiais, visto que informações extraoficiais estão surgindo a toda hora aí na mídia, né? Inclusive agora com a perspectiva de problemas em outra barragem lá em Minas, é claro que esse assunto volta à tona, mas nós queremos que aqui, que é o fórum oficial sobre a questão da qualidade da água no Rio São Francisco, essas questões possam ser tratadas ainda hoje. Bom dia, é isso que eu queria colocar. Ok. A Ana mantém, e eu pessoalmente mantenho o compromisso de toda vez que tem um assunto relevante sobre a questão do acidente, do desastre, nós tocarmos aqui. Então, nós vamos tocar esse assunto na visão de comunicados oficiais. Aqui não se discute o assunto, mas se dá o relato dos comunicados oficiais que as instituições que estão fazendo a gestão desse assunto trazem, né? Então, vamos, sim, falar sobre esse assunto
mais na frente. Quanto à questão 2... Doutor Joaquim, eu só quero externar o estranhamento do comitê e, portanto, o nosso próprio teste com essa visão. É, nós consideramos que este é o fórum... Não, eu quero explicar melhor para você. Que todos vejam a posição do comitê. Eu gosto que a questão do comitê é preciso que ela esteja clara aqui neste fórum. Nós entendemos que tudo aquilo que diz respeito à qualidade da água no Rio São Francisco é de responsabilidade, em primeiro lugar, da Agência Nacional de Água, de tratar desse assunto. Eu gostaria que a Ana discutisse a questão para nos deixar, inclusive, uma posição de conforto em relação ao que está se dando aí, que é muito grave. É muito grave, mas eu queria só pontuar, já disse isso antes, mas fico absolutamente constrangido de ter que fazer de novo diante dessa posição. Eu acho que aqui sim é um local onde essas questões deveriam ser discutidas. Se a Ana tem uma posição diferente, tudo bem. Mas nós consideramos que este sim é o fórum e vamos, claro, insistir para que o poder público, de fato, disponibilize a possibilidade dos estados e de todos os usuários das águas de São Francisco de terem possibilidade de conhecer o que é que oficialmente está ocorrendo do ponto de vista da filtragem lá, do que ocorreu no Paraopeba, diante da informação do IGAN, que foi há 30 dias de que aquelas barreiras não estavam funcionando, o que é que foi feito, né, no lugar disso, o que é que a empresa Vale está fazendo, o que foi nada. Tá certo. O que eu disse não foge em nada do que você está dizendo. O que eu disse é que nós não iríamos analisar documentos que eu não sei a origem. Nós vamos apresentar aqui os documentos oficiais dos órgãos que estão gerenciando a crise. Porque você começou a fala falando que a lama ou o rejeito já chegou em Três Marias. E vai haver uma apresentação aqui dizendo que a lama não chegou em Três Marias. Então, eu não vou ficar discutindo com você se a lama chegou ou não chegou em Três Marias. Nós vamos apresentar... Nem é o que eu propus, Joaquim. Pronto, que então estamos então, em acordo. É, então, não vamos prolongar mais, não. Você quer que a Agência Nacional traga as informações oficiais. Porque é isso que nós vamos fazer. Mas ontem, sei lá quando, Dia Mundial da Água, a organização SOS Mata Atlântica afirmava que... Doutor Anivaldo, vamos prosseguir na reunião. Então, aqui, você está falando, eu estou falando, estamos oficial. Igual. Pronto, então vamos conversar sobre a documentação oficial. Sim, mas pronto. Não coloque palavras na minha boca. O que eu estou dizendo você colocou, está gravado, que a lama chegou no Três Marias. Estão dizendo isso, nós queremos saber a oficial. Você disse que ia se limitar a dar essa informação de documentos oficiais e que não iria discutir. Anivaldo, não vamos entender. A gente já chegou no entendimento que vamos discutir isso. Então não vamos discutir mais. É prolongar desnecessariamente. Então, vamos terminar nosso assunto inicial, que é a discussão da operação em abril. Alguém tem alguma consideração adicional sobre essa operação proposta pelo ONS de aumentar para 750 metros cúbicos por segundo a vazão média em Xingó em abril? Como recomendação, porque, como eu estou lhe dizendo, eles vão praticar segundo as necessidades deles. Então, a gente aqui não vai aprovar, a gente vai botar o nada ao povo, né? É isso. Ok. Diga, por favor. Só um esclarecimento, seria a partir já de agora, já no mês de março, tá? Até 30 de abril. Ok, tem mais 4 dias a mais. Tem 4 dias a mais. Ok. Então, o que nós estamos fazendo aqui, para ficar claro, nós não estamos aprovando, porque a nossa resolução, como sempre, ela dá uma vazão mínima, que é a vazão mínima de 550 metros cúbicos por segundo. E cabe ao operador, dentro das suas necessidades, fazer a gestão dos reservatórios. Com, claro, essas observações todas colocadas aqui, tá certo?
Então, aqui nós não estamos aprovando essa modulação, nós não estamos aprovando esses dados que foram apresentados, a necessidade da eólica de não ter ou não ter. Então, nós estamos ouvindo, entendendo o assunto, mas que o assunto é de inteira responsabilidade dos agentes que responsáveis pela operação do sistema, né? Então, aqui, em princípio, ninguém colocou nenhum ponto que levasse a uma oposição forte a esse tipo de questionamento. Bom, então vamos agora falar sobre a segunda parte, que é a da discussão do que vamos fazer a partir de maio, certo? Então, a partir de maio, como eu disse a vocês, a nossa resolução, ela vence agora em 30 de... Resolução que fez com que os 550 estejam em vigor, elas vencem em 31 de março. Nós estamos prorrogando por um mês os 550. Por que por um mês? Porque dentro daquela lógica que eu tenho falado sempre, a menos que algum estudo consistente seja apresentado, a resolução da ANA vai entrar em vigor no dia 1º de maio, ok? Com todas as amplitude que ela tem. O que significa isso? Respeitar os parâmetros que lá estão. Então, 1º de maio é a data provável de entrada em operação da nova resolução ANA, que dizia que estava aprovada a resolução, mas ela entrava em operação a partir de um comunicado da Agência Nacional que as condições mínimas para a implementação da resolução foram atendidas. E por tudo que foi dito aqui, as condições mínimas para entrada em operação da nova resolução estão se verificando. Então, mas esse assunto nós vamos tratar na última reunião de abril. Em abril temos duas reuniões, temos uma primeira dia 8 e uma segunda no dia 22. Então, em 22, nós tomamos uma decisão, a agência, sobre a implementação ou não da nova resolução ou prorrogação. Mas já digo de antemão que tudo está levando à implementação da nova resolução a partir do dia 1º de maio. Encerrada essa parte, teve um assunto que foi importante, porque um usuário específico na bacia, que é a Canoa de Toldo, ela estava com dificuldades. Nós convidamos ela para aqui participar dessa reunião, mas eu coloco a chefe para externalizar o que aconteceu. Ok, Joaquim. No final de fevereiro, no dia 26, Canoa de Toldo encaminhou os ofícios à ANA, e a ANA nos informou desse ofício, solicitando duas programações de elevação de defluência de Xingó, uma programação para atender, elevar de 850 e 900 metros cúbicos por segundo, lá no posto de Pão de Açúcar, né, que é o nosso ponto de observação, lá para provocar uma elevação na localidade de Mata da Onça. E uma segunda programação de 10 horas com defluência de 1.600 metros cúbicos por segundo, com a vazão de 1.600 metros cúbicos por segundo lá nessa localidade de Mata da Onça. Então, no dia 7, a Chess fez, para fazer essas simulações, entrou em contato com a Canoa de Toldo, tentando entender quais seriam as necessidades delas, que estava associado ao deslocamento da embarcação lá de Canoa de Toldo, uma embarcação que é tombada, e pegou esclarecimentos onde foi informado pela Canoa de Todas de que precisaria de uma elevação de 30 centímetros para fazer o desencalhe e o deslocamento da embarcação para um novo ponto. No dia 8, a Chess fez contato com, realizou as intervenções e nivelou essa informação com a ONS e fez um contato com o Canoa de Toldo solicitando para que ele participasse da reunião no dia 14, onde seriam apresentadas essas simulações. Certo? No dia 20, Canoa de Toldo encaminhou uma nova correspondência, a Chess encaminhou uma correspondência para a ANA, informando o resultado dessas simulações, e no próprio dia 20, Canoa de Toldo enviou também um e-mail informando que havia tido uma elevação na defluência de
na navazão lá da localidade Mata da Onça, e ele, de forma intempestiva, e ele tinha conseguido fazer o deslocamento da embarcação conforme solicitado no primeiro fax. A Chess, no próprio dia 20, encaminhou uma resposta, no dia 21, encaminhou uma resposta para a ANA, explicando que, por conta dessa deficiência de geração eólica e térmica, foi feita uma elevação na defluência de Xingó, dentro dos valores que já estavam previamente estabelecidos na reunião do dia 4 de fevereiro de 2019, e por ter sido uma programação não programada, né, não discutida previamente, essa elevação como a gente está discutindo hoje, ele não foi informado previamente. Tá certo? Então, em relação à primeira solicitação de elevar essa defluência para lá na localidade de Mata da Onça, ele aumentar esses 30 centímetros, entendemos, e ele já mandou um e-mail também informando isso, de que a programação foi atendida. O segundo pleito, que requer uma elevação para vazão de 1.600 metros cúbicos por segundo durante 10 horas, lá nessa localidade de Mata da Onça, ele fazer um atracamento da embarcação lá no novo ponto, isso implicaria numa redução de um impacto de 4,5% do volume observado, armazenado em Gonzaga, e traremos essa discussão no segundo momento aí, quando for demandado por canoa de toda, tá certo? Mas existirá essa segunda solicitação que precisará ser apreciada e discutida aqui na reunião. Bom, Joaquim, de forma geral, era esse o relato. Não sei se você precisa de mais algum esclarecimento. Não. Eu não sei se canoa de toda está presente. Não. Então, fica prejudicada a fala dele, porque, infelizmente, ele não pôde participar. Mas aconteceu isso e temos, talvez, dentro dessas janelas de oportunidade de geração, ver como fazer dentro dessas 10 horas, se não é possível fazer com esses 1.000, 1.100, 1.050 que a Chess coloca, em vez dos 1.600. Não sei, aí teria que ver com detalhes com eles essa questão da questão da navegação como contraproposta aos 1.600 que ele solicita, esses 1.050 que eventualmente vai ser praticado durante 10 horas ao longo desses próximos dias até início de maio, né? Bom, dito isso, então vamos para o terceiro assunto. O terceiro assunto é um relato do IGAN do que está acontecendo na região do Paraopeba. IGAN, Heitor. Obrigado pela oportunidade, Joaquim. Bom dia a todos. Na última quinta-feira, dia 21/3, o IGAN publicou o informativo 34, que contempla dados do dia 15/3 até o dia 20/3. A partir desse informativo, o IGAN já está implementando o seu novo plano de monitoramento. Esse novo plano de monitoramento, ele consta algumas alterações na nossa rotina de monitoramento e também na ampliação da nossa rede de monitoramento. Então, nós temos pontos adicionais e, ao mesmo tempo, há uma avaliação técnica que está vendo a frequência, a necessidade de frequência dessas análises ao longo da calha do Paraopeba. Então, uma nota técnica da nossa equipe aqui de monitoramento da qualidade de água estabelece que nós teríamos que ter um ponto de controle a montante de retiro baixo, diário, que a gente continuaria monitorando lá diariamente, e um outro ponto de controle logo jusante a retiro baixo, para a gente poder, assim, estabelecer qual que seria a frequência de monitoramento no reservatório de Três Marias. No primeiro momento, nós temos três pontos que foram implantados no reservatório de Três Marias, que o monitoramento está sendo mensal, levando em consideração todos os parâmetros que podem trazer informações relevantes para esse cenário que a gente está avaliando agora. Inclusive, considerando a parte de cianobactérias, enfim, e também de cianotoxinas, que é algo mais pertinente a monitoramento de reservatório do que um rio corrente.
Então, os resultados que nós temos, Joaquim, e demais participantes, é que no BPE 5, o que, que seria esse ponto? O primeiro ponto aí, no remanso de retiro baixo, ele estaria acima de retiro baixo. E no BP 099, que está depois de retiro baixo, esses dois pontos são monitoramento diário, a gente não identificou nenhum tipo de violação dos parâmetros referente à classe 2. Levando em consideração a CONAMA 357 e a deliberação normativa do Conselho Estadual de Recursos Hídricos e do COPAN 0108. Só para os senhores terem ideia, a turbidez nesse ponto, a montante a retiro baixo, ela está aproximadamente 96 UNTs. Com relação ao ponto de monitoramento depois de retiro baixo, a gente vê alguma oscilação, mas nada mais significativo. Oscila de 34 UNT para 45 UNTs. O valor de referência seria 100 UNTs para a classe 2, então eles estão abaixo. Então, o que a gente percebe é que na entrada do reservatório, retiro baixo, e na saída, a gente não está tendo violações com relação à turbidez. Mas, quando a gente começa a estudar os outros pontos que a gente tem na calha, a gente tem violações sim. Por exemplo, num ponto nosso de monitoramento, que fica a 20 quilômetros de distância do local de rompimento do desastre, lá da barragem Brumadinho, nós temos hoje 978 NTUs de turbidez. Esse ponto está a 20 quilômetros de distância. No ponto mais longínquo que a gente tem, antes de chegar a retiro baixo, que seria um ponto de monitoramento nosso que está a 250 quilômetros, nesse mesmo dia de monitoramento, o valor de turbidez é 180. Viola, mas é bem mais baixo do que o que a gente encontra mais perto do local do desastre. Nesses pontos também, que está aí num trecho entre 20 quilômetros e 250 quilômetros do local do desastre, a gente vê violações de manganês, a gente encontra violações de ferro total, inclusive num ponto a 123 quilômetros de distância do local do desastre, é um ponto que a gente encontrou a maior concentração de ferro, 10,4 miligramas por litro. Então esse trecho ele realmente está bem impactado, com valores acima do valor de referência para a classe 2, mas até retiro baixo, porque de retiro baixo para frente a gente entende que os valores ainda estão dentro da classe, tá bom? Com relação aos metais pesados, cádmio, mercúrio total, cobre dissolvido, níquel, no monitoramento do dia 15/3 ao dia 20/3, nós não identificamos violações, está tudo dentro do padrão do valor de referência. Entretanto, o metal pesado chumbo total, nós tivemos violações na campanha do dia 16 e 17 do 30, num ponto que está a 20 quilômetros do local do desastre. Lá nós encontramos 0,011 miligramas por litro de chumbo total e 0,012 miligramas por litro de chumbo total no dia 16 e 17, respectivamente. Um pouco mais à frente, a 123 quilômetros, no nosso ponto de monitoramento, no BP-082, nós identificamos também violações para chumbo total, mas num patamar um pouco menor, 0,02 miligramas por litro no dia 16/3. Então, esses pontos de monitoramento, a 20 quilômetros e a 123 quilômetros, houve violação de metal pesado chumbo total. Os outros metais pesados não foram identificados em nenhuma das outras estações. Bom, com relação aos pontos que nós temos monitorados em Três Marias, na campanha do dia 7/3, do dia 14/3, nós não encontramos violações para os parâmetros boro, vanádio, potássio, nitrogênio, alumínio, ferro, manganês, mercúrio, fenóis, nitrito, nitrato, DBO. Então, nessas campanhas que nós fizemos dentro do reservatório de Três Marias, nós não encontramos nenhum tipo de violação com relação ao padrão de referência. No dia 2, 7 e 15/3, nós fizemos a análise de transparência e densidade de cianobactérias. Em um dos três pontos que nós temos dentro do reservatório de Três Marias, que seria o ponto especial 8, que está bem, digamos assim, no meio do reservatório, nós encontramos violações para densidade de cianobactérias. Para o senhor ter ideia, nós encontramos 50.437 células por ml no dia 2/3 e 52.086 células por ml no dia 14/3.
nas nossas análises. É, em todas as estações, em todas as estações, posso falar? Estão me escutando? Pode continuar, era Ivonilde. Ah, tá. Em todas as estações que nós constatamos valores superiores a 20 mil células por ml, nós fizemos análise de microcistina e saxitoxina. Tá? E em todos os casos, mesmo tendo valores superiores a 20 mil células por ml, nós não encontramos violações para essa cianotoxina, tanto microcistina quanto a saxitoxina. Tá? Não encontramos violações para elas. Levando em consideração os valores de referência, aí, 1 micrograma por litro para microcistina e 3 microgramas por litro para saxitoxina. Então, o Estado de Minas Gerais, o nosso monitoramento conjunto aqui com a Agência Nacional das Águas, Copasa, CPRM e o IGAM, nós entendemos que a pluma ainda não chegou a Três Marias. Ela está ali na entrada ainda de Retiro Baixo, a 310 quilômetros do local do desastre, mas ainda não transpôs, porque a gente não tem elementos ainda nas nossas análises físico-químicas para ser categórico e falar realmente chegou em Três Marias. Tá? Os resultados nos mostram ainda não chegou. Okay. Isso o relato e o resumo, tá, Joaquim? Ok, muito obrigado, Heitor. Joaquim, meu lado romano, quando puder, eu quero me manifestar. Sim, pode começar por você. Você não falou ainda. Ok, bom dia a todos. Então, eu sou Leonardo Romano, né, representante dos aquicultores, e eu tenho acompanhado, né, o trabalho do IGAM, dos todos os órgãos aí, e realmente a gente percebe o envolvimento, a qualidade do trabalho deles. Tá? Então, quanto a isso, a gente não tem nenhum reparo e vemos a sensibilidade com que eles têm trabalhado. No entanto, nós estamos com um problema, Joaquim, Heitor, né, e todos, muito sério. É a questão da informação. Nesses dias recentes, aconteceram algumas informações. Eu estou aqui agora, por exemplo, com o editorial do jornal O Tempo, né, que é um dos principais jornais de Belo Horizonte. O editorial da sexta-feira, o título é Por um Triz, e eu vou ler um pequeníssimo trecho aqui. Fala o seguinte: no Dia Mundial da Água transcorrido ontem, o jornal é do dia 23, né? Uma má notícia no meio de tantas. A pluma de rejeitos de minério da barragem de Córrego do Feijão chegou ao Rio de São Francisco. Quem atesta é a Fundação SOS Mata Atlântica. Então, essa notícia, ela teve uma repercussão enorme. Vários portais de notícias soltaram isso, e isso está trazendo, já começa a trazer um impacto, porque a gente já tem cliente questionando: olha, então o peixe de São Francisco já não pode ser consumido, etc. E a gente sabe que, de fato, não chegou, não tem nenhum impacto. Então, o apelo que nós fazemos, tá, aí é para o IGAM, para todo mundo que puder ajudar, é o seguinte: nós temos que ter uma agilidade no esclarecimento disso. E, infelizmente, a gente sabe que colocar no site do IGAM não é suficiente, as pessoas não vão entrar lá para saber disso. Então, tem que ter uma contra-informação imediata. Eu até já conversei com o pessoal da comunicação do IGAM, eles foram muito receptivos, mas a gente precisa de ações, sabe? Então, toda vez que tiver uma matéria, tem que haver uma manifestação. Já conversei com o prefeito de Félix Lândia, a prefeitura de Três Marias, esse dia, soltou uma nota também, mas nós temos que ter essa informação, porque uma entidade como o SOS Mata Atlântica tem uma credibilidade, e isso aí traz um risco muito grande para nós, tá? Então, eu queria registrar essa preocupação e essa expectativa de ação imediata dos órgãos envolvidos. Obrigado. Ok, obrigado pela informação. Alguém mais gostaria de comentar? Joaquim, nesse sentido que o rapaz falou aí agora, que eu não captei bem, as rádios aqui de Petrolina estão constantemente, de sexta-feira para cá, falando, inclusive, que amanhã vai ter um tipo um seminário, uma coisa que eu valha,
Falando exatamente desse relatório de SOS Mata Atlântica, que também o presidente do comitê falou, em que vai dizer que a água do São Francisco já está contaminada, já chegou no meio do lago de... É assim que saem as notícias, tá certo? No meio do lago de Itaparica, e até hoje eu ia levantar essa zebra, mas aí já foram levantados. E realmente o que falta é informação local, porque tem que ter uma contra-informação e que seja verdadeira. Se o Irrigan está fazendo esse trabalho e, pelo que ele falou, não está contaminado ainda, é bom que essa comunicação fosse no Vale do São Francisco. Eu falo com o Juazeiro Petrolina na região aqui, porque o que se tem falado, e as pessoas ouvem as rádios e também pelo meio desses WhatsApps também, é que a água já chegou, essa contaminação chegou no lago de Itaparica e vai chegar, já está no São Francisco, e isso pega muito ruim para nós. Então, acredito que essa ação seja urgente a desencadear, não sei por quem, para levar a mensagem correta e conversar com esse pessoal da SOS Mata Atlântica, se esse alarde deles tem fundamento para eles saírem alardeando essas coisas aí, tá certo? Porque isso não é bom. Notícia ruim ou falsa não deve ser comunicada. O órgão responsável tem que quebrar essa informação se ela não é verdadeira. E se ela é verdadeira, o IGAN também assuma e diga o que é verdadeiro. Agora a gente não pode ficar na dúvida. Um órgão diz que é e o outro diz que não. Então é essa a minha colocação neste nosso comitê. Obrigado. Ok. Alguém mais gostaria de comentar? Eu só queria ter uma dúvida. Pelo que eu entendi, a última amostra analisada foi a do dia 14 de março. Não tem resultado de amostra mais recente? Só para ver também, se vocês olharem a data do SOS Mata Atlântica, é mais ou menos nessa data, tá? Não, tudo bem. Só para esclarecer esse ponto, um resultado mais recente? Então, pode falar. Tá, o resultado que eu trouxe aqui foi do documento publicado no dia 21 e as informações que a gente trouxe aqui do monitoramento nosso até no dia 20. Amanhã o IGAN irá publicar um outro boletim com os dados do dia 21 até do dia 26, que é o dado do boletim de amanhã. Hoje a gente está com dois, até então, 45 dias após o desastre, nós publicávamos diariamente. Agora a gente está publicando duas vezes por semana, terça e quinta-feira. Mas, em alguns pontos, nós temos um monitoramento diário. Hoje, só para informação aí ao doutor Leonardo Romano, o IGAN, junto com a Secretaria Estadual de Saúde, e a Secretaria de Agricultura aqui, nós estamos finalizando uma nota técnica aonde que a gente vai ser categórico com relação à qualidade da água do Rio São Francisco e a aptidão dela para as diversas finalidades, tá? Então a gente está finalizando e hoje nós temos o compromisso de encaminhar essa nota ao Ministério Público Estadual aqui de Minas Gerais. É uma solicitação do Ministério Público. Ok. Alguém mais gostaria de comentar? Joaquim, eu gostaria de me inscrever depois. Eu também, eu quero me inscrever, Joaquim. Bom, Ivonildo, como é? Joaquim, essa questão da informação, o comitê na Câmara Técnica está criando criou um grupo de trabalho exatamente para discutir essa questão. Qual é a posição do comitê com relação à comunicação, principalmente com relação de barragens? Né? Isso vai ser discutido na diretoria, Anivaldo vai estar recebendo isso e provavelmente na próxima reunião para aprovar ou não, ou sugerir uma outra medida. Mas de qualquer jeito, nós temos também esse problema com relação à segurança de barragens e essas notícias estão chegando sempre. Chegam a mim porque eu sou professor da universidade, então às vezes querem que eu dê algum depoimento. Eu acho que neste caso aí do dia 2, que é uma notícia, do dia 22, com a notícia de grande repercussão, caberia aos órgãos oficiais, novamente eu não sei a quem, talvez o próprio IGAN, se informar se realmente essa informação procedeu da Mata Atlântica, do SOS Mata Atlântica. E depois eu acho que existem responsabilidades, né? As pessoas saem com informações, essas informações, hoje informação vai ser buscada na internet, etc. Tem responsabilidade. Esse tipo de informação com relação a barragens, que toda hora chega que a barragem tal está caindo, a barragem sistema de alerta, eu acho que isso precisa ter responsabilidade. E esse grupo, por enquanto não existe um outro, talvez houvesse uma forma desse grupo procurar, através dos órgãos do Estado que estão aqui presentes,
é buscar a responsabilidade de quem está, principalmente quando foi identificado. Se essa informação saiu de ganho, com base em que dados, em que metodologias, às vezes são metodologias diferentes, em que metodologias, comparar as metodologias e ver se a informação de qualidade está batendo em algum momento ou se a informação está truncada. Sei lá, na melhor das intenções, eu gostaria de contribuir nesse sentido. De que as notícias fossem esclarecidas, porque a gente fica ouvindo isso a toda hora e tem que ficar negando, porque eu disse fake news, mas tudo é fake news. Tem responsabilidade, tem nome, as pessoas precisam assumir suas responsabilidades. Ok. Era essa a Ailton? Marinha, por favor. Marinha. Joaquim, olha só, eu queria fazer uma sugestão também nesse sentido. De fato, essa informação do último dia 2 causou um pânico, inclusive aqui no Baixo São Francisco. Eu, inclusive, no sábado, tive que ligar para uma emissora de rádio impropriar, enquadrando um jornalista, porque ele fazia uma propaganda de água mineral e depois complementava dizendo que a água do São Francisco estava contaminada, ou seja, criando um pânico na população e deixando subentender que, por precaução, a população deveria consumir água mineral. E eu falei para ele que aquela informação dele era mentirosa e que estava causando pânico à população e que ele, por favor, se reportasse com relação a isso para que não continuasse com esse tipo de informação no programa de rádio dele. Mas o que eu quero sugerir é o seguinte, eu acho que a gente está, assim, numa fase de que é preciso investir, isso é investimento, não é custo, numa comunicação social oficial do problema. Então, o IGAN, com esse monitoramento, precisa, aí vem a minha sugestão, canalizar junto com a Agência Nacional de Águas, que dispararia essa informação para todos os atores da bacia com relação a esse monitoramento em tempo real. Ah, você pode dizer, não, mas essa informação está na página do IGAN, está na página da ANA. Veja, essa informação é importante que ela chegue para a mídia, seja ela falada, escrita, televisada, para que minimize os ruídos. E aí a gente adota isso como padrão, porque senão a gente fica, desde a sexta-feira, que eu particularmente não tenho sossego com a imprensa local aqui, querendo saber de informações reais com relação ao problema, e a gente fica no fogo cruzado, o que é muito ruim para todos nós. Então, essa é a minha sugestão. Deveria haver um canal de comunicação do IGAN com a ANA e essa informação fosse repassada para os meios de comunicação, além dos atores que participam de todo esse processo da São Francisco, em tempo real, numa linguagem que a população compreendesse, né, e passasse a adotar isso como uma ação oficial e que a gente pudesse assegurar uma certa credibilidade, porque se a gente não fizer isso, o risco de perder a credibilidade é muito grande e para recuperar essa credibilidade, a gente não sei se a gente vai conseguir. Na verdade, é que existe um temor, um pânico, e que há uma cobrança muito grande, inclusive, dos órgãos de controle. E eu acho que esse posicionamento tem que ser um posicionamento mais agressivo com relação a esse trabalho de comunicação que deve ser feito diante do problema. Ok, Anivaldo. Joaquim. Só para dizer a Marinha que ela está escrita depois, tá só? Certo. Bem, vejam bem, desde o início, a posição do comitê foi exatamente essa, trabalhar com a verdade, com a massa de dados oficialmente comprovadas é, de fato, o melhor instrumento para você trabalhar a ansiedade dos usuários da água, que são todos pessoas que têm um bom senso, um senso comum. Todos sabem que o Paraopeba é um afluente, um grande afluente do Rio São Francisco. E todos sabem que em algum momento, né, permanentemente, águas do Paraopeba desaguam no Lago de Três Marias. Fazer uma informação, digamos assim, limitada sobre este processo, só conduz à confusão. É preciso esclarecer as pessoas que
em algum momento as águas que tiveram contato com essa lama, porque dificilmente a lama como um todo chegará ao São Francisco, mas as águas que tiverem contato com essa lama, seguramente já estão em retiro baixo e inevitável que essas águas... mas o que se trata de discutir no dia a dia é em que grau de contaminação essas águas chegarão. Porque não vamos desafiar a inteligência das pessoas. O rio Paracatu continua a fluir com sua vazão. Continua a chegar no reservatório e o reservatório terá que operar. No início foi dito que operaria com uma vazão sanitária, que se chamou também de vazão ambiental. Isso foi nos dito pelos técnicos da própria usina quando nós estivemos lá pouco mais de um mês. Iriam praticar isso, porque evidentemente não seria lógico barrar toda a água, visto que a jusante existe vida, existe e a água tem que fluir. Entretanto, na segunda reunião, foi dito que, na primeira reunião havia dúvidas do ONS se iria operar ou não, mas declarou-se que o nível de turbidez permitiria a operação das turbinas, e na segunda reunião se disse que já estava operando. Então são essas informações que precisam ficar claras. É evidente que se o ONS tomou a decisão de operar em retiro baixo, ou a CEMIG, ou Furnas, que são as que têm lá o controle dessa usina, é porque verificaram que o nível de turbidez permitia e, por algum contexto de decisão, assumiram a responsabilidade de defluir. Não é? Normalmente, no processo de geração, mas isso é assumir também a responsabilidade de que a água que já estava lá digamos assim, teria um nível de contaminação capaz de recomendar que a água ficasse lá. Foi para isso que se preparou um volume de espera. E o próprio ministro disse isso na Câmara, né, em audiência, que iria se trabalhar no lago de Baixo Retiro para ver que possibilidade de contaminação, etc. e tal. Então, eu acho que são essas informações que ficaram pendentes. Na última reunião aqui, o IGAN reconheceu, segundo eu entendi aqui, todos estavam presentes, que aquelas barreiras filtrantes, que se chamou de cortinas e outras expressões, colocadas para filtrar a lama, não estavam tendo eficácia, que tinham causado, inclusive, mortandade de peixes. Então, naquele dia, nós questionamos aqui se essa tecnologia era ineficaz, né? Não sei se depois ela mostrou alguma eficácia. Então, o que é que vai se colocar no lugar disso? E aí, partimos aqui da premissa que a empresa Vale precisa ser obrigada a contratar o que há de melhor na tecnologia internacional. Talvez nem seja preciso isso, que nós temos a Petrobras, eu não entendo até porque não foi chamada para cooperar, ou mesmo se tiver que se pagar aí e tal, a empresa Vale precisa esclarecer qual é a efetividade das barreiras que foram colocadas, quantas barreiras, qual é o balanço disso, né? E todas essas informações pertinentes. Aqui, a coisa é tão complexa que eu quero dizer que o informativo 22 aí, do próprio IGAM, declara que já na cidade de Pompéu, ou seja, até a cidade de Pompéu, né, que já fica bem próximo, evidentemente, do cenário lá de Baixo Retiro e Três Marias, o consumo, a captação de água do Paraupeba para consumo humano foi suspensa. Então, significa que essas questões vão, em algum momento, ter que ser tratadas no nível do Lago de Baixo Retiro e depois no nível do Lago Três Marias. Claro que é um grande lago, tem grande capacidade de dissolução, mas nem tanto ao mar, nem tanto à praia. As pessoas vão saber que algum nível de contaminação vai chegar, mas que isso seguramente
né, pelo menos no horizonte próximo, não, digamos assim, inibirá os usos múltiplos. Né? Vários usos múltiplos poderão continuar, mas essas questões, a cada dia, precisam estar não só claras como divulgadas, porque dia 22 foi o Dia Mundial da Água. Então é evidente que, como é o Dia Mundial da Água, muitos profissionais da mídia procuraram informação sobre isso. E aí as informações vão ficando truncadas. Não acredito que o SOS Mata Atlântica, de fato, tenha, emitido as notícias da forma como ela chegou. Então é preciso indagar deles qual é o resultado do que eles fizeram. Às vezes, como disse Bonino, você tem outros parâmetros, mas não acredito que eles têm muito a zelar pela sua reputação, e eles devem ter uma informação que nós precisamos saber em seu inteiro terror, e não as versões que se deram sobre isso no Dia Mundial da Água, quando estávamos falando dessa questão no Brasil inteiro, e isso evidentemente pode conduzir a informações truncadas. Então, o que eu tiro de conclusão aqui, volto a dizer, é preciso que este fórum receba o máximo das informações oficiais para que isso possa ter capilaridade. E aí as pessoas possam, dentro da bacia, inclusive as secretarias do meio ambiente dos estados, ter a informação segura para tranquilizar. Tranquilizar não significa desmobilizar, porque a gente sabe que a ação dos metais pesados se faz a longo prazo. Posteriormente, daqui a algum tempo, vai ter que se fazer a análise, né, das espécies vivas, principalmente dos peixes, para se avaliar tudo isso. São processos que têm efeito cumulativo, mas não adianta agora achar efeito cumulativo, não é esse o momento. O momento, entretanto, é de saber como a situação se desenvolve no Paraopeba. A verdade é que as cidades todas não estão captando água, né? E o que é que se pode fazer? Qual é a estratégia que está sendo utilizada em Retiro Baixo? Porque uma coisa é Retiro Baixo sem gerar e com vazão sanitária, outra coisa é gerando energia. Aí, evidentemente, que a defluência é muito grande. Em que momento isso poderá ser avaliado ou não e tal? Então, o empenho do comitê aqui é, de fato, receber, porque o comitê é uma instituição que foi criada, faz parte da base do Sistema Nacional de Recursos Hídricos, e o comitê tem responsabilidades concretas de transmitir para o contexto dos usuários da bacia quais são as diversas informações oficiais que tem sobre qualquer tipo de evento e procurar trabalhar no sentido de ter a melhor forma de resolução. É por isso que o comitê faz, por exemplo, audiências públicas para prevenir toda a bacia em torno do processo das enchentes, como agora em maio vai fazer um seminário para detectar quais são os pontos de maior ameaça depois do rompimento de Brumadinho e que poderão potencialmente atingir outros afluentes ou o próprio São Francisco. Então é um trabalho preventivo. Mas eu volto a dizer, e essa é a insistência do comitê, de que discutir esse problema aqui no sentido de trazer as informações e de até de sugestões é importante, porque isso, é claro, se move no sentido que a cidadania quer que os problemas sejam encarados de frente, né, e que se possa, de fato, transmitir para a população informações verdadeiras, até para prevenir ou para diminuir o grau de ansiedade e evitar, evidente, que o desencontro... Essa história de você guardar informações achando que a população não tem discernimento para entender, eu acho que isso nunca foi uma boa estratégia, principalmente no país democrático. Eu acho que o que funciona é isso, levar as informações, né, e fazer com que, por exemplo, os aquicultores de Grande Marisa, eu já tinha dito isso há mais de um mês atrás, eles não sofram prejuízo exatamente porque informações aleatórias levam aqui do ponto de vista do mercado e eles terminem sendo prejudicados por isso, porque a informação não chega e a população fica com receio, evidentemente,
de consumir determinado produto quando ainda não há, evidentemente, razões para isso. Ok. A Marinha. Joaquim, depois nós gostaríamos de falar também sobre a operação de retiro baixo. Tá? Sim, vou passar para vocês na sequência. Marinha. Oi, não, Joaquim. Não, eu só queria o seguinte. Parece que é um videotape de uma reunião que nós tivemos há mais de um mês atrás com a Câmara de Agricultura de Minas Gerais, que levantou esse problema. Né? E naquela ocasião ficou muito claro, você deixou muito claro, esse comitê aqui não apita nesse assunto, tem gente para isso. O problema de Brumadinho está restrito ainda a Minas Gerais, então ele não é federal ainda. Ele só é federal quando ele passar para a Bahia, ou para Pernambuco, ou para onde seja. Ele tem que ter mais de um estado para envolver o órgão federal como responsável de alguma coisa. Então, a responsabilidade, se eu não estou enganado, ela está no estado de Minas Gerais. Então, a agricultura de Minas Gerais, a Câmara, tem toda a razão em reclamar, por exemplo, dos termos utilizados, da falta de conclusões nos relatórios, que eu vejo diariamente os relatórios da CPRM. Diariamente eu vejo, o último foi dia 22. Ela cita os dados obtidos e não conclui, faltam conclusões para o povo que não entende passar a entender. Então ela tem razão em que as informações não estão chegando de uma forma clara, como o SOS Atlântico, que chegou em todos os jornais e colocou. Está lá em Três Marias. E agora, vamos cobrar da SOS Atlântico, por que está em Três Marias? Qual é a prova que a senhora tem disso, se nossos monitoramentos aqui dizem o contrário? Então, isso é que está faltando, essa comunicação social que já foi levantada aí, mas ainda está na área restrita de Minas Gerais. Não pode cobrar daqui da gente e isso aí. Temos que chegar a uma conclusão, o seguinte, falar com quem nós conhecemos internamente, a agricultura de Minas Gerais, da Câmara, tem que reclamar oficialmente isso no Estado. E o Estado tem poder de divulgar, através de sua comunicação social, a verdade. Então, isso está precisando chegar ao povo. E não está chegando realmente, mas não é aqui, não é cobrada a Ana, do Joaquim, ou da Chest, ou CEMIG mesmo aqui, não. É de um órgão federal, é um órgão estadual ainda, na área do IGAN, que eu entendo que seja IGAN, e ele escrever isso e contestar o Mata Atlântica. Porque, realmente, o boato joga o preço da tilápia lá embaixo. A tilápia, o Brasil, Minas Gerais, aí é o segundo produtor da tilápia, na piscicultura. Isso está afetando? Claro que está. O concorrente adora um boato que vai denegrir a imagem da tilápia de Três Marias. Então, isso é muito importante. Isso tem que ser levado para o órgão correto. E a gente ficar aqui remoendo, que há um mês atrás teve essa mesma discussão, e já naquela época se falou qual era o rumo certo, então vamos seguir o rumo certo que já foi dito há um mês atrás. A gente trazer esse tipo de informação aqui, a gente pode reclamar. A CPRM está fazendo um boletim muito didático, muito técnico. O ANA pode ajudar nisso, porque o boletim é compartilhado com a Copasa e com o IGAN e com o CPRM. Então, isso pode ser melhorado e mostrar à população os dados estão lá. Explicar isso. Falta explicar o que é o magnésio, qual é a influência do oxigênio dissolvido. Esse tipo de informação está faltando. O que significam esses valores, esses metais pesados? O que é que eles fazem? Qual é a consequência de ter mais mercúrio e ter menos chumbo, ter mais magnésio? Então, esse troço tem que ser explicado para a população e todos vocês e todos nós aqui temos razão em reclamar isso. Agora, passar uma responsabilidade para um comitê nosso, para esse grupo que se reúne para tratar de operação futura do reservatório, não está certo. Então, é uma cobrança que se mostra muito bacana, mas ela não leva a nada. Nós estamos perdendo tempo. Então, a minha sugestão é que a Câmara de Agricultura, o comitê, seu Nivaldo, que ele tem poderes para reunir com o prefeito, com os municípios afetados, resolva isso lá. Está em Minas Gerais. Essa é a minha opinião. Posso estar enganado, mas a fim de contribuir e a gente otimizar essa nossa reunião aqui.
porque nós ficamos aí um tempão falando de coisas que não são da nossa seara, no meu simples modo de entender. Ok. Isso é uma opinião pessoal. Joaquim. Muito obrigado, hein? Só, eu queria, Joaquim, com a permissão da ONS, eu gostaria eu gostaria até de trazer uma informação aqui para o grupo que pode até fomentar as discussões. Porque, para mim está claro que a forma que a gente tem tentado aqui repassar a informação para a população não está eficiente, porque foi quase a totalidade aí informando que ficou um ponto de vista, que foi o da SOS Mata Atlântica, em detrimento o outro entendimento, que é o nosso aqui do Estado de Minas Gerais. Mas o IGAN, ele em forma alguma se omitiu com relação a isso. Eu estou aqui na nossa página, no nosso site, na sexta-feira, no dia 22, quando nós tomamos ciência da informação, porque a imprensa também nos procurou muito, às 15h43, o IGAN emitiu em seu quadro um release, uma nota de esclarecimento falando sobre as informações em Três Marias. Talvez a gente não tenha tido o apelo para a imprensa, não foi suficiente para chamar a atenção da imprensa, para dar as mesmas divulgações dos resultados que foram feitos pela ONG. Mas o IGAN, assim que ele tomou ciência da situação, ele colocou em seu site uma nota de esclarecimento com essas informações que eu trouxe aqui para os senhores, tá? Então, assim, o IGAN, ele tem feito, dentro do seu canal de comunicação, daquilo que lhe cabe, principalmente a curto prazo, ele tem se posicionado sim, tá? A gente não está deixando de esclarecer ou de informar a sociedade de forma alguma. Ok, só para seu controle, eu mandei para todos essa notícia, tá? Todos tiveram acesso a essa notícia. Obrigado, Joaquim. Sobre a alteração de Retiro Baixo, nós solicitamos algum tempo atrás a empresa, a RBE, qual seria a política operativa a ser adotada quando chegada da pluma, e isso foi feito num primeiro momento, foi em reuniões com a participação nossa, da CEMIG, da própria ANA e do IGAN, e houve alguma dúvida em relação a essa política operativa, e tivemos uma retificação dessa correspondência que chegou na semana retrasada, no final da semana retrasada, que define que a política operativa de Retiro Baixo é buscando maximizar a retenção de rejeitos, de resíduos na usina, ela operaria entre 615,60 e 615,80. Hoje ela está em torno de 615,89, um pouco mais alta, mas atende, de qualquer forma, a favor dessa política de maximização da retenção, que representa aproximadamente, para quem não conhece o reservatório, cerca de 94% do armazenamento do reservatório. Na data de ontem, ele estava operando a fio d'água, né, uma vazão de 202 metros por segundo afluente, e a defluência era igual. O Marcelo de Deus está presente aqui também, eu pediria que ele, que participou aí da definição dessa política operativa, nos informasse, inclusive sobre a questão do desligamento da usina, quando ele vai se dar, com que tipo de turbidez, ele pode dar maiores detalhes sobre isso. Ok, Marcelo? Joaquim, bom dia a todos. Só complementando então a fala do Vinícius, realmente essa é a prática operativa que vem sendo adotada, conforme cientificamente, eu acho que é melhor recomendado e também discutido nessa reunião manter o reservatório mais alto e aumentar o tempo de residência. Então, isso está sendo praticado. Depois de um pouco de confusão com relação a isso, a gente conseguiu ajustar e acho que está indo bem. Uma dúvida que fica, e eu acho que ajuda a esclarecer também, é se opcionalmente deveria fazer liberação de água por turbina ou por vertedor. Só a título de esclarecimento, praticamente a tomada d'água está quase na a cota da soleira da tomada d'água é a mesma quase a mesma da soleira do vertedor. Então, é quase que praticamente indistinto liberar água pela turbina ou pelo vertedor. Desse ponto de vista de profundidade da tomada d'água, se ela poderia estar um ponto está mais turvo ou mais contaminado ou menos contaminado do que outro, isso tem sido mantido
para nós é praticamente igual. Um outro ponto também importante, foi conversado aqui nessa reunião que a gente solicitaria a Vale, e a Vale também concordou, de instalar um ponto logo adjusante com sonda para dar informações mais a miúde do comportamento, não só de turbidez, mas outras grandezas também. Hoje eu fui informado pela Vale que esse ponto já está medindo, já está monitorando, e a gente está esperando receber as primeiras medições. Antes dessa reunião eu indaguei a Vale mais detalhes, mas é um ponto que a gente também vai ter logo a jusante do reservatório. A montante do reservatório, a gente vem recebendo constantemente medições da Vale com relação à turbidez. Aí apenas turbidez vem sendo destacado todos os dias, do dia, eu digo informação do próprio dia ou no máximo do dia anterior. A turbidez tem sofrido oscilação, mas basicamente a gente consegue observar com a ocorrência de precipitação. Ocorre precipitação, a turbidez sobe, vai a 600, 700 e depois retorna. Também, hoje conversei com a Retiro Baixo, tem feito duas vezes por semana outras medições em profundidade junto à tomada d'água. Então, hoje, por exemplo, está sendo feita uma medição dessa natureza. Assim, a gente pode divulgar isso tão logo tem as análises desse tipo de medição. Eu acho que é isso com relação a Três Marias. Para nós, assim, não tem nenhuma novidade, não notamos nada de diferente, né? Os dois reservatórios estão operando normalmente com relação a turbinas, isso não tem nenhum problema, nenhum empecilho, nenhuma recomendação negativa de que isso não acontecesse. Acho que é isso. Marcelo, você que conhece bem o Paraopeba, explique um pouco a questão dos afluentes que ficam entre Retiro e Três Marias, como eles se comportam. Ai, Joaquim, não conheço com esse detalhe todo não, Joaquim, mas não tem muita coisa não. O que preocupa em termos, assim, que de certa forma mascara Três Marias é a outra margem. Na outra margem, a margem do lado esquerdo, é que a gente monitora, que a gente monitora o Pará, o Paraopeba, o São Francisco, e a gente tem ali um ribeirão, e ele causa muita alteração de turbidez em Três Marias nas ocorrências de precipitação, e ele causa um susto com relação ao que pode estar acontecendo, porque é um volume muito grande. Mas isso é muito próximo do barramento, e aí a alteração é nítida de turbidez. A gente tem monitoramento de sedimento nesses quatro afluentes históricos. A gente fazia granulometria, concentração. Essas informações a gente tem nesses quatro afluentes de Três Marias até. Mas entre Retiro Baixo e Três Marias, eu não sei te precisar, não. Não é um ponto que a gente chegava a estudar muito ali, não. Ok. Alguém mais gostaria de comentar? Com licença, Joaquim, só gostaria de acrescentar a relação que o INEMA fez uma campanha de avaliação no Rio São Francisco, né, na altura da Bahia, em diversos pontos. Até o momento não foi verificada a contaminação no Rio São Francisco, no estado da Bahia, e o INEMA vai iniciar uma nova campanha de avaliação ainda no final agora de março. Ok, obrigado pela contribuição. Alguém mais gostaria de tocar no assunto? Joaquim Ailton Rocha, eu só queria reforçar o seguinte, em se tratando dessa questão da qualidade da água e sobre essa contaminação com metais pesados, e adotando o princípio da precaução, essa competência não pode ficar restrita ao estado de Minas Gerais, não. O IBAMA está atuando fortemente lá. Pois é, esse é um ponto que afeta a todos nós. Então, acho que essa comunicação entre o IGAN e a ANA precisa ser azeitada. E eu reforço de que é necessário fazer um trabalho de comunicação social. Essa informação no site, por si só, é muito válida, mas não é suficiente. É preciso dar conhecimento à população e à imprensa de dados com informações oficiais de forma permanente para evitar o pânico, evitar
uma situação que termina sendo muito ruim para todos nós. Eu só discordo do azeitar, porque todos os comunicados são feitos a seis mãos. Se você ver, todos os comunicados do IGAN são feitos ANA, IGAN, CPRM. Tem todos lá, são feitos conjuntos e consensados entre todos, tá? Então, eu discordo um pouco o que a Marinha falou. Nós estamos atuando desde o primeiro dia, a primeira hora, o primeiro minuto do desastre, nós estamos atuando lá, tá? Olha só, Marinha, eu não estou dizendo que ninguém está atuando, não. Eu estou acompanhando, todo mundo está atuando. Eu digo o seguinte, porque deu uma impressão para o Ailton que não, entender impressão, com o IGAN. Quando na verdade. Eu peço desculpa, peraí. Se deu uma impressão, eu me desculpo, porque eu nunca quis ter extensão. Inclusive, eu citei que o boletim é compartilhado. Se foi compartilhado, é porque foi feito junto. Então, não só é compartilhado, mas é feito em conjunto. Bom, não, alguém mais gostaria de comentar? Então era isso que eu queria dizer. Não estou. Não, ok. Ficou entendido agora. Tá ficou bom, entendido. Então, tá. Quem mais gostaria de comentar? Joaquim? Por favor. Só uma questão. Eu acho que o que mais deixa a população toda assustada é justamente não saber os reais impactos que isso pode causar. Se chegar, vai chegar a tal ponto de prejudicar, assim. Então, eu acho que falta também informação nesse sentido. Eu acho que a gente devia cobrar nesse sentido. O que vai realmente causar? Porque as pessoas sempre chegam perguntando. E se chegar, vai chegar, a gente vai fazer o quê? O que a gente não vai poder fazer? Então, eu acho que falta muito esse tipo de informação também. Então, eu pediria ao IGAN que esclarecesse as reuniões que ele faz amplas em Minas Gerais, que aí talvez haja um desconhecimento dessas reuniões. Se eu não me engano, é dia de terça-feira, Igor. Explica aí um pouco quem participa, Sim. quem é que está lá, e que no primeiro momento é o fórum que está tomando todas as medidas com relação a esse assunto. Explique quem é que faz parte dessa reunião das terças-feiras. Tá. Até para a organização interna nossa, Joaquim, o SISEMA, né, que é o Sistema Estadual de Meio Ambiente, ele estabeleceu uma secretaria que iria cuidar dessa pasta Brumadinho, né, para a gente poder estar sempre andando par e passo, falando a mesma língua e todo mundo acompanhando o que os outros entes do sistema estavam fazendo. Então, na terça-feira, a gente tem uma reunião aqui que participa a parte da fiscalização nossa, a parte do núcleo de emergência ambiental, a parte da regularização ambiental, o Instituto Estadual de Floresta, a Fundação Estadual do Meio Ambiente e, claro, o IGAN. Fora isso, a gente tem convidado diversos outros atores. Por exemplo, o Ministério Público, a partir de um tal momento, ele veio somar força, porque nós vimos a necessidade da participação deles. A Defesa Civil, a Polícia Ambiental do Meio Ambiente, todos compõem esse fórum. O que acontece? Nesse fórum que acontece a terça-feira, a empresa ela vem com as terceirizadas delas, né, a subcontratada, nos apresentar os planos que eles têm para monitoramento, os resultados que eles têm para monitoramento, e a gente discute se aquilo ali é válido, se não é válido, se vai poder continuar nessa tônica, se não vai continuar, enfim, é feita toda essa avaliação. São reuniões realmente muito longas, assim, de 4, 5, 6 horas que a gente tem. Resumir tudo aqui nessa minha fala vai ser difícil. Mas a empresa apresenta, por exemplo, a proposta do DIC, a proposta das cortinas metálicas que eles estão implementando já até para reconstituir a estrada que foi dizimada. A estação de tratamento de água. Então, tudo isso está sendo discutido e validado pelo SISEMA como um todo, né? E a gente tem acompanhado os relatórios de qualidade da água deles, de água superficial, de água subterrânea. Nós temos acompanhado também e solicitado várias outras informações. Então, é uma reunião que a gente tem semanalmente com a empresa para a gente poder acompanhar o que está sendo realizado na bacia. Hoje, nesse momento aqui, até eu não pude participar hoje, na segunda-feira nós temos uma reunião interna nossa, que inclusive a Polícia Federal foi convidada e está participando dessa reunião lá.
A Polícia Federal, na semana passada, esteve na área, fez coleta de rejeito. A UNB tem participado junto com eles. A gente está alinhando agora como é que vai ser essas análises aí de rejeito, como é que a Polícia Federal está pensando em fazer para a gente poder contribuir também. Eu não tenho a informação, porque as reuniões estão acontecendo no mesmo tempo, mas só a título de informação para os senhores que o Estado, de uma forma geral, seja em âmbito da União ou do próprio Estado, ele tem conversado e trabalhado conjuntamente. Então, muito provavelmente, do desdobramento dessa reunião de alinhamento hoje, a gente já deve impor algumas medidas para a empresa com relação a essa questão do rejeito, porque o que foi apresentado por ela no primeiro momento não foi satisfatório, e a gente agora, enquanto Estado, está procurando uma contraprova para a gente realmente ter o conhecimento profundo do que a gente está trabalhando. Então, são reuniões mais nesse sentido. E toda semana tem uma pauta, tem um determinado assunto que ficou em aberto a reunião anterior, que a empresa vem complementar, que ela vem trazer informação. Enfim, o que a gente pode afirmar é que a gente tem acompanhado de perto, sim, tudo que está sendo feito. Ok. Alguém mais gostaria de comentar? Bom, então, eu acho que cumprimos o nosso combinado, que foi trazer informações oficiais, né? Aqui não se pretende, como foi de alguma maneira deixado de não tratar desse assunto, apenas o que nós estamos trazendo para cá são as informações dos órgãos oficiais, no sentido de somar esforços na divulgação e na transparência do processo, né? Que eu acho que é o mais importante de tudo, é a transparência do processo, no sentido de todas as informações disponíveis poderem ser acessadas e disponibilizadas para todos, né? Então, eu acho que essa é a parte, eu acho que é o ponto de convergência entre o que o comitê falou e o que nós falamos, é isso, é trazer as informações oficiais, tudo. Uma outra parte aí que foi cobrada sempre é a questão da comunicação social, que transcende um pouco a minha participação e meu comando aqui nessa reunião. Bom, nossa próxima reunião está marcada para o dia 8 de abril, né? E daqui a 15 dias, e que nós esperamos dar continuidade a todos esses assuntos que nós abordamos hoje. Muito obrigado a todos.